Tá ao vivo? Ah, moleque, estamos ao vivo. Salve, salve, rapaziada! Estamos ao vivo com Zinho! Zinho, porra, Zinho! Parceiro! Tudo bem, tudo cara? Bem. Cara, prazer. Que prazer ter você aqui, cara. Esse porque é verdadeiro, irmão. Olha, bicampeão brasileiro com o Flamengo em 87, 92, campeão da Copa do Mundo, fora o resto, que eu não vou falar muito não, mas enfim. Vamos falar assim, de todos os títulos, de tudo, de toda a tua carreira mas aí. Mas tem Copa do Brasil pelo Mengão também. Tem. Tem Tricarioca. É verdade, é que tá tudo aqui. É. Tá tudo... Aliás, eu trouxe aqui um livro. Que é o livro coisa do linda. Centenário do Flamengo. Nem adianta, eu não vou nem botar link na descrição porque tá esgotado há muito tempo. E cara, esse livro aqui tem alguns autógrafos aqui, vou pedir pra você autografar, é óbvio que vou. Isso aí é rico, hein? Mas tem aqui, pô, tem, eu tava vendo outro dia o Flamengo falando do Gilberto de Carvalho, né? Por acaso, não, esse é o Gilberto Cardoso. Gilberto de Carvalho que foi um dos fundadores do Flamengo, né? Então aí eu falei, pô... Eu tenho assinatura, não dá pra dizer autógrafo, mas assinatura da filha dele, que foi nadadora do Flamengo também. Caramba. Ele foi um dos fundadores e jogou no Flamengo, eu acho, ou foi o primeiro presidente também, não sei, enfim. Então tem bastante gente aqui que assinou, e tem uma, cara, a gente tava vendo aqui, tem uma página maravilhosa sua aqui, Crisan, ó. Crisan César de Oliveira Filho. Aí, então você, por favor... Me dá a honra de autografar. Essa comemoração é muito legal. Eu tenho isso é 92, né? Eu tenho um vídeo desse gol aí. Isso é 92, né? Pô, vou até dar licença aí, dá licença. Pô, por favor. Caraca, coisa boa, hein? Pô. Eu fui... Bom. Esse aí tempo tem... Tempo do shortinho curtinho. Tem gente que gosta, gostaria que esse tempo voltasse, né? Short mais agarradinho, né? Pô, o Rafinha adora esse tipo de short. É, porque hoje os caras puxam o calção. Puxa, pra ficar assim, né? Agora ficam puxando o calção. Então, pô, voltou o calção. E essa camisa aqui, cara, eu tenho ela num quadro, né? Pô. Que é de título, né? Sim, comemoração de título. Sim. Então eu tenho a de 87, uhum. Né? E tenho essa a de 92 também. Não, a de 87 é quase puída, e né? E eu, como encerrei minha carreira em 2004 no Flamengo... Outra parada. Aí eu pego a camisa, as duas, né? De 87 lá. Sim. E a de 2004. Cara, é muito não, diferente totalmente. A camisa. E a furadinha, cara, dos anos 80 lá atrás, cara. Aquela toda atriliçada assim. Eu ainda peguei. Pegou fica essa? Na base, né? Ah, é. Na linda, base. Essa foi a melhor camisa que o Flamengo 1979, 80, 81. Pô, eu tenho uma camisa aqui, depois eu vou te mostrar. Eu achei que a gente ia menos tempo. Bota pro BarbaCast? Não, bota pra mim. Bota pra mim. Ah, esse livro é meu. Tá, desde os anos 90. Eu comprei no Centenário. Mas até uma... Porra, claro. Tem uma outra página pra você autografar também, a de 87. Pô. Tá até marcado aí. Tá vendo? Tem uma galera aí que autografou. Jorginho. É. Quem é esse aqui? Renato... Renato? Não, não é Renato. É um Renato aí. Não sei, deve estar... Tá... Tem muita gente, cara. Pode ser o Renato Carioca, talvez. Já, o Jorginho tá aí. Ele botou aqui, ó. É. Ele botou no papel, né? É que eu, porra, Rafael... fui pegando aos poucos, né? Porque esse livro é de 95, pô. Você tem esse livro? Cara, eu tenho um livro do Flamengo, mas aí é um livro dos 100 maiores jogadores do Flamengo, da história do Flamengo. Uhum. Aí eu tenho no meu museuzinho, né? Claro, pô. Que tem uma parte muito específica só do Flamengo, né? Pô, porque é claro. O time que eu joguei mais tempo, é o time que eu comecei, né, desde sim, criança. Sim. Então, as coisas que eu tenho da base... Tu tem ainda? Camisa. Caraca, tu tem, faixa, cara. As faixas não, de acredito. Campeão daquela... Tem uma ali, você não consegue ver daí, não. Vendo, tem umas... Sim. Mas você sabe que é a mesma empresa? Ah, é ainda? É a mesma empresa, cara, que faz. Tem umas da base lá, campeonato infantil, porque na época era infantil, né? Falava. É. Infantil, juvenil, juniores, né? Sim. E aí eu tenho uma muito especial, que é um título que a gente teve de juniores de 85. Caramba. Eu já tava indo pro profissional, aí descia, subia e descia. Eu tinha 18 anos. Caramba. 18 anos. Que maneiro. E nós ganhamos os três turnos. Arrebentamos. Nosso time era bomba. Era Milagres. Uhum. Milagres ou Neneca no gol. Uhum. Um abraço pra galera, os Amigos para Sempre. Nós temos o nosso grupo. Meu grupo, é. Que até maneiro. Hoje, dos Amigos para Sempre. Vamos ter até um encontro. Agora no dia 4 de maio, lá em Paracambi, no Tupi. Ah, legal. Tupi de Paracambi, que a gente, durante um ano, sempre está se encontrando. Pô, legal. Porque muitos moram, o Bujica mora lá no Acre. Sim, sim. O Alcindo mora lá no
em Foz do Iguaçu. Ah, pelo menos tá aqui, não tá no Japão, né? É, não tá mais no Japão. É, pô, e aí vai. Aí o Afimar mora em Manaus, o Luiz Carlos mora em Campinas. Leonardo é dessa época também? O Leonardo é da base, mas o Leonardo não é desse muito... Porque o Leonardo é 69, se não me engano. Então, não sei se ele jogou todo esse período de base. Uhum. É um grupo que é os nascidos de 65, quem nasceu em 65, uhum, até 70, 71. Uhum. Mas está muito mais nesse grupo a galera de 65, claro. 66, 67, início, né? Que 68. Jogou mais tempo junto, é, né? Que jogou mais junto, assim. Mas está uma galerada toda, 69 também. Que maneiro. E a gente tá sempre se encontrando, e aí eu tenho essas faixas de campeão, e todo mundo bota alguma foto no grupo das antigas. Mas aqui no Rio ou lá na tua outra casa? Que a tua medalha do Tetra tá no outro lugar. Tá lá na outra casa. Já fiz o Encontro dos Amigos para Sempre lá. Ah, a gente vai variando. Já fizemos fora do Rio também. Não, porque eu ia falar que de repente a gente faz uma edição 2 aqui da nossa resenha mostrando o teu museu, pô. Vamos. Aí acho que ninguém nunca fez isso lá no teu museu, já? Já tive algumas matérias, mas assim, um podcast... Uma resenha dentro do museu? Não. Pô, seria legal. Cara, pra gente seria uma honra. Esse time, meu Deus. Eu tenho essa camisa pendurada. Essa camisa aí. Esse time aí eu chorava. 81, pra quem não tá vendo, vocês não estão vendo aí. 81. Raul, Leandro, Marinho, Moser, Júnior, Andrade, Adílio, Zico, Tita, Nunes e Lico. Ritmaço, porra. Pô, misericórdia. Um dos maiores times da história do futebol mundial, né, cara? Sim, sem dúvida. E Rafael, cara. Olha aí, a outra. Essa não, essa aqui é só pra marcar, ó. Ah, é você. Não, é, mas essa é pra marcar, pô. Ah, tá. A outra que você vai assinar aí, porque isso aí são os campeões de 87. É. Tem o Bebeto, o Andrade, tem mais gente. Mas tem aí uma foto de antes até, porque tá o Marquinho ponto esquerda ainda aqui, cara. É. Não tô nessa, não. Tá, pô, não tá? Não, tô, não. Esse aqui é o Marquinho, não sou eu, não. Ah, não é você? Não. Eu achei que fosse você, cara. É, tá. Não, eu não. Tem certeza? Não, e esse time não é o time. Lembro, claro. Torinho, esse time é de quando, então? Oito. Adalberto, era o Leonardo. Ah, tem vários erros, na verdade, dessa. Aqui, ó. Mas eu achei que fosse você, pô. É porque esse jogo não é o primeiro jogo, não. Porque eu tava no banco e jogou o Adílio ainda. O Marquinho ponta esquerda não tava. Aí é um erro, hein, parceiro? É um erro. Uhum. Que nós perdemos 2-0 Maracanã. Eu, Leonardo, Ailton, a gente estava no banco. Uhum. E ainda era o Antônio Lopes no primeiro jogo. Uhum. Já estamos na resenha. É, claro, começou. E nós perdemos 2-0, dois gols do Miller. E só chega mais perto do microfone para falar. E o Aldair, ele nesse jogo jogou de lateral esquerdo. Porque o Adalberto, esse aqui é um Fla-Flu, 0-0. Sim. Então, o Adalberto tinha quebrado a perna e tal. Uhum. Então, o Aldair jogou de lateral esquerdo. Caraca, o Aldair. É, e foi vaiado pra caramba. Porra, no Maracanã, porque foi 2-0, dois gols do Miro. O Miller jogava pelo lado direito. Nossa, ali. Nossa, infernizou com ele, né? Timaço do São Paulo, né, que vinha de ser campeão. Miller, Silas, Pita. Voando. Timaço do cara. Miller novinho, cara. Então, jogou aquele time que começou jogando, eu não sei se foi o Zé Carlos 2 ou o Cantarelli, mas... Era Jorginho, Guto, Zé Carlos 2. Sim, eu lembro. E Aldair na lateral esquerda. Andrade, Adílio, Zico. E jogou, não sei se Nunes jogou ainda e tal. Mas esse time aqui tá parecendo mais de 86. É, deve ser, hein? Tá parecendo mais de 86. Tá errado. De qualquer maneira, tá errado. É, porque o time campeão aqui não tá. Eu não tô... O Bebeto tá aí? Bebeto tá, mas ó, não tá Leandro, não tá Edinho, uhum, nessa foto, uhum, não tá Leonardo, não tá o Ailton. É, deve ter pego uma foto não aleatória, não tá eu. Né? É, não, mas depois, no segundo jogo que foi contra o Vasco, o Antônio Lopes caiu, uhum, o Antônio Lopes foi mandado embora, porque a gente perde pro São Paulo no primeiro jogo, já vinha de uma excursão que não foi muito legal, uhum, aquela época que tinha as excursões, que as viagens. Bom, né? Para arrecadar uma grana e tudo, então nós viajamos, fizemos um tour lá pela Europa toda, pegou um pouco também
para aqui, para América do Norte, né? Fomos para os Estados Unidos também. E quando nós voltamos, treinamos contra o São Paulo, perdemos, o Antônio Lopes caiu. Caralho. E o Carlinhos assume interinamente, uhum. que era o treinador dos juniores. Sim, sim, sim. E a gente, esse primeiro jogo, ele vai e coloca no time eu, Leonardo, Ailton, e começa a montar esse time, volta pro time o Leandro e Edinho, que uhum. o Lopes tinha barrado, e a gente ganha do Vasco, emenda uma sequência que culmina no título. Então a gente já virou titular. Caraca. Bom, tô conversando demais. Não, mas... boa, mas você tá aqui pra isso, pô. Vou botar aqui. Ô, Gabriel, o microfone dele tá com problema ou o meu? Os dois? Tu tá tentando resolver aí? Tá. Então, ó, pera aí que a gente tá... FA mesmo. FA, né? Isso, normal. É. Aonde que tem aqui microfonezinho? O meu também, Fera? Pera aí, deixa eu apertar o meu microfone. Melhorou? Alô, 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 alô. Isso aí é bom que a gente volta no tempo, né? Não, volta no tempo. Cara, esse livro aqui. Não sei se melhorou aí. Melhorou? O dele tá melhor, o meu que tá ruim? O importante é o dele tá bom. Peraí. Deixa eu ver. Tem mais dois botões aqui, peraí. Oi, som, oi. Não? Tá desligado? Oi, som, oi, oi. Não? Tá como se tivesse desligado, meu. Nada, que isso? Deixa tranquilo? Tudo antes, cara. Tudo certo. O que eu faço? Tem outro. Ai, que bom. Conseguiu aí? Não, peguei. Gostei da decoração aqui, hein? É, tem bastante correção. Boa, malandro.
Foi, será? Caraca, ainda bem que teu filho se virou lá, cara. Pô. Não, tranquilo, né? Caraca, nunca acontece essas coisas. Foi? Então vamos, bota, bota de volta. Já? Aqui, aqui pra mim tá aparecendo um load. É o que demora, né? Oi? Ah, delay, pronto, voltou. Então voltou. Então agora voltou. Voltou, rapaziada. Ó, rapaziada, pedimos desculpa. A gente testou tudo aqui antes, tava tudo certo, mas aí o microfone resolveu dar problema. Estocou o microfone, inclusive. E, bom, a gente tá falando aqui sobre nostalgia, né? Mas quem tá no TikTok tá vendo tudo. Depois... Zinho, cara, que passa na tua cabeça aí vendo esse... Esse monte de recordação, esse monte de... É, cara, hoje eu tô como comentarista, né, lá na ESPN, inclusive, hoje eu não vou estar no programa, né, porque eu vou estar no jogo, né, da final da Recopa, comentando, então, é uma situação que, assim, você fica muito focado ali nos comentários, né, de analisar todos os times, então você deixa de lado um pouco a paixão pra ir pra razão, né? Sim, sim. Então a minha paixão pelo Flamengo tá no meu coração pra sempre, tá na minha história, tá na minha casa, tá na minha família. Literalmente. Flamengo faz parte da minha casa, né? Entrei no Flamengo com 11 anos de idade, uma criança. Saindo de Nova Iguaçu, né? Pra ir pra Gávea todo dia, pegar trem, depois comecei a ir mais de ônibus, quando comecei a ter uma ajuda de custo, né? Meu pai era motorista de caminhão, minha mãe do lá, então assim, não tinha uma condição financeira assim, meu pai tinha que trabalhar, não dava pra me levar, então e alguns amigos da Baixada, né? Meus parceiros da Baixada que iam junto pra mim não ir sozinho, né? 11 anos de idade, acordar 4 horas da manhã, pegar o ônibus 4 e meia da manhã. Não, pra estar na Gávea 7 da manhã. Então, não tinha WhatsApp pra dizer, pai, tô indo. Então pega esse livro assim e você volta no tempo, né? Volta nesse tempo, né? Como começou, como foi tudo, porque o dia a dia da minha profissão hoje, a gente fica focado muito no presente, né? No que tá acontecendo agora. E eu tenho que falar de todos os times, né? Você tem que ir pra uma imparcialidade normal. Sim. Domingo tem Fla-Flu. Eu não vou. Não, eu sei. Não vou. Tem que ser isento, né? Eu vou fazer o programa depois do jogo. Uhum. O programa acaba. O jogo acaba às 6, 7 horas começa o meu programa. Eu vou ter que comentar o que eu analisei do jogo, independente se o Flamengo foi melhor ou não foi, claro, se o Flamengo ganhou ou não ganhou. Claro. Né? Então, assim, você acaba ficando muito profissão, né? Sim. Como eu também joguei em outros clubes. Claro. Jogava contra o Flamengo, queria ganhar do Flamengo, porque pô, eu tô claro, jogando pô. No outro time, eu tô recebendo normal. Salário e tal. É profissional, sim. Profissional. Mas fora, sair, tô aqui batendo um papo contigo, é claro que tá todo mundo vendo e tudo, né? Depois isso repercute, mas eu sou Flamengo, né? Eu volto no tempo, eu lembro da minha história, né? Obras, né? De fundação para o estádio da Gávea. Exato. Pô, o estádio onde eu treinei a minha vida toda, né? Pô, joguei também. Jogou e treinou, joguei campeonato brasileiro, né, na Gávea. 20 mil pessoas, ela não sabe nem como cabia. Grandes alegrias, mas assim, meu pior momento de contusão na minha vida foi na Gávea. Foi um jogo Flamengo e São Paulo. Caraca. Em 1991. Campeonato Brasileiro, naquela época, foi no primeiro semestre ali e eu me machuquei numa dividida com o Bernardo, um volante grandão, fortão, tipo o Ronaldão, assim. Tipo o Ronaldão, assim, bom jogador e tal, não foi nem culpa dele, foi eu que me entrei, né, sem estar bem posicionado, né, pra dividida e acabou eu me levando a pior, mas assim, o livro aí, né, Um Século de Paixão, é muita história, né? Meus ídolos estão aqui. Tá tudo aí. Amigos, mas muitos que antes eram meus ídolos, né? É. Continuam sendo meus ídolos. Eu tava falando do time de 81, né? Eu tava ali, recém-chegado, tinha 2 aninhos de Gávea, 2 anos de jogador, né? Com federado, né? Uh-huh.
porque naquela época você não tinha contrato, você era federado, né? O teu passe era do time, né? É, a gente... Não, na base, né? Você tinha uma documentação via Flamengo da Federação do Rio de Janeiro para sua casa, para seus pais assinarem como responsáveis, autorizando você a ser inscrito na federação pelo Clube de Regatas do Flamengo, no caso, né? Meu caso. Então você se tornava jogador do clube assim. Então, recém ali, né? É, a gente levava roupa para casa, para lavar em casa, né? A estrutura era totalmente diferente. Não, mas aí eram todos os clubes que eram assim. É, também, todo mundo. Né? Todo mundo era assim. Todo mundo, não era só o Flamengo. É. O futebol era assim, né? A estrutura dos clubes. E o Flamengo ainda era uma das melhores. É mesmo? Nossa. Sim, sim, de dos base. Grandes, assim? De grande, né? De base. Os times grandes tinham também as estruturas. O Vasco tinha São Januário, né? O Fluminense Laranjeira, o Botafogo muito General Severiano, né? Sim. Marechal Hermes também, o Botafogo tinha um CT lá. Enfim, mas assim, os times de menor investimento tinha estrutura legal naquela época ainda, né? Tinha um Campo Grande lá, o Vitório Delcima, Bom Sucesso, São Cristóvão, Olaria. Porra, os times daqui da capital eram mais fortes, né? Meu filho foi jogar lá nesse estádio, Campo Grande. Vitório Delcima. Foi. Eu joguei Campeonato Carioca lá, Flamengo e Campo Grande. De juniores ou de... Não, profissional. Profissional. Rua Bariri. Ah, sim. Do Olaria. Esses campos tradicionais, Conselheiro, né? Conselheiro Galvão, tudo. Aí tu vê, cara, aí depois de tanto tempo assim, o podcast é bom por isso, a gente vai e volta, né? Então, depois de tanto tempo assim, você vê, por exemplo, o Ronaldinho Gaúcho jogando na, sei lá, na Rua Bariri, Macaé. Caraca, o Ronaldinho Gaúcho, depois de tudo que ele fez, tá lá. Brilhar no No Camp lá, não, Champions então... League, né? Uma estrutura muito, muito acima, né? É. Apesar que o No Camp também é meio ferradinho, né? É meio velho, mas né? Eles deram, mas é o No Camp, né? Assim, o gramado, a estrutura, não, espetáculo e tudo. Europa, né? É, mas assim, hoje em dia você vê que os CTs, né? Vamos botar de onde a gente tá falando aqui, né? Uhum. Flamengo. O Vinha chegou agora aí e falou que o CT do Flamengo é melhor do que o dos clubes que ele tava. É, da Roma, né? Roma é isso, Sassuolo. É. Não, hoje o futebol brasileiro, o Flamengo especificamente, atingiu um patamar europeu, assim, pelo menos de estrutura, né? Não de, tô falando assim, futebol e tal, você não tem como competir. Porque o euro, seis vezes o real, dificilmente você vai competir com a Europa. Mas se você igualar na estrutura, você dá o que o cara tem, você pode trazer qualquer pessoa, qualquer jogador. Nas proporções dos países, né, de cultura, estrutura, administração, verba, dinheiro, assim, você pegar o que um Manchester City, um Real Madrid tem de faturamento em euro, né, ou em libra, não dá para comparar, mas assim, dentro do nosso país, nas possibilidades que tem, um Flamengo, a administração pode ser comparada, né? Estou falando o montante que gera isso. Sim. Mas a organização, a administração, o clube é muito bem financeiramente estruturado para os investimentos, cada um na sua proporção. Claro, claro. Você vê o Real Madrid agora, tudo bem com o Mbappé, acho que... concretizando, ele não vai ter um custo de passe, porque ele sai livre, né, do Paris Saint-Germain, caso seja concretizado, tá essa coisa com muita gente dizendo já tá certo, tudo, mas ainda não vi no tudo, mas claro. Assim, você vê os números, né, para você de contratação, os caras pagam, né, por um atleta, às vezes, 200 milhões de euros, né? Sim, sim. O Vinícius Júnior provavelmente vai ter que sair, né? O Real Madrid vai também limpar os cofres, né, pra trazer. Eu vi que o Vini deve sair, se for concretizado. Será? E sim. Bom, eu acho que dá pra jogar os dois. Eu também acho, mas quem tem que achar são eles. Você não tava sabendo, não. Porque... Não, eu vi que alguém, não sei se foi o Ancelotti, eu não sei quem foi, mas alguém teria declarado que não daria pra jogar os dois juntos. Não em on, né? Provavelmente em off. Porque jogam na mesma faixa do campo. E aí, se for concretizada mesmo a chegada do Mbappé, a saída do Vini é meio que... Eu faria ali Rodrigo. Mbappé no meio, né? Não, Rodrigo. 4-2-3-1. Tô indo pro 4-2-3-1. Modernidade. 4-2-3-1. Uhum. Então você
bota aí um Camavinga com o Tchouameni ou com o Kroos. Uhum. Dois, né? Ou o Valverde. Desses aí que eu citei, uhum, escolhe dois para ser os dois volantes. Difícil a vida do técnico. É. Tchouameni ou Camavinga, Kroos ou do Uruguai, acabei de falar. Valverde. Dois aqui. Sim. Escolhe um para cada posição ali. Dos quatro, dois. Aí você coloca Rodrigo, Bellingham e Vinícius e o Mbappé. Eu também acho que dá. Ah, mas o Mbappé não é centroavante para ficar... Não, tô falando para ficar físico. Se movimenta, né? Rodrigo vai, ele caiu na direita. Gente... Espaço. Bom, o problema tem. É deles. Problema espaço bom, tem. Hein? Pô, problema bom, hein? E se o Vinícius for vendido, vai ser provavelmente uma das maiores vendas da história, né? Se for realmente vendido. É. Porque realmente eu acho que... Aí o Guardiola, traz ele pra cá. Nossa, lá no Manchester City, vai voar. Meu Deus do céu. E sem esses problemas, porque assim... A gente acompanhou os problemas que ele teve na Espanha, né? Por causa de preconceito e tal. Lá na Inglaterra não é que não tenha, mas é mais controlado, né? E aí, pô, isso aí de repente dá até um ânimo pra ele, assim, de... Não que isso dê desânimo, né? Mas enfim, é chato, né? Tu lidar com isso o tempo todo, imagina. Claro. Aí ele vai pra um país onde... Agora é de se elogiar a postura do Vinícius, né? Sim. Com toda essa pressão em cima dele, com toda... Ele tá vivendo lá, né? Ele que é o cara que tá chegando no local, né? É. Mas ele não se cala, que não tem que se calar mesmo, né? Por um ato de racismo. Uhum. E levanta essa bandeira e o debate é colocado, né? E assim, através... Ele tá sofrendo. Sim. Não deve ser fácil, não, o cara entrar em campo e sendo hostilizado. Principalmente dessa maneira. Uma coisa é quando você entra, o cara tá te xingando, tá com medo de você, né? Tá xingando... não com ofensa racista. Sim, né? sim. Aquela coisa, vagabundo, não sei o quê. Natural pra. Tu faz uma jogada, vaiou e tal. Agora, pô, cor de pele, opção sexual, assim, outros temas, né? Muito pesados, né? E que realmente são atos que, assim, tem que ser combatidos, e o Vinícius Júnior é um representante. É mesmo. Ele tá no Marrocos, cara, né? Foi pra Marrocos, pra Unesco. E não é fácil, não, cara. O cara vai pra cada canto ali que há um preconceito, porque de região pra região isso aumenta, né? É verdade. Incrível. E também tem a questão da rivalidade com o Real Madrid, né? Quanto maior o rival também... Gozado que isso... Que eu me lembre, não aconteceu em Barcelona, por exemplo. Barcelona, eu não lembro de ter tido algo grave contra o Vinícius. Deve ter tido, mas grave, como foi em Valência, por exemplo. Não teve, a ponto do Diego Alves, que é um cara que é um jogador histórico lá do Valência, se posicionar a favor do Vinícius. Poxa, mas foi absurdo, né? Sim, porque foi absurdo. Foi tão absurdo que você... Como também teve um jogo que foi até antes do jogo, né? Não tô me recordando, lá na Espanha também, não foi o Atlético de Madrid, não. Não foi esse do Valência? Não. Antes desse também teve um que começou a explodir mais isso, né? Uhum. Eu não tô me lembrando a cidade, o clube, mas assim... Independente disso, somos, né? Vinícius, estamos com ele. É. Mas essa questão do Real Madrid, assim, cara, não sei se eu deixaria os dois, mas acho que até pela questão da grana, não sei. Bom, o Real Madrid tem dinheiro infinito, né? Assim, imagina, porque assim, o Mbappé não tá indo com uma compra, né? Tudo bem, o salário do cara vai ter economia. Não deixa de ser, né? O salário dele vai ser espetacular, ele deve estar colocando junto, né, um direito pelo passe, uhum, mas não é a mesma coisa dele ter que chegar lá e desembolsar 200, 300 não. milhões de euros. Tá levando a luvinha também. Então, né? Assim, não acho que pode ser essa fala em termos de utilização no jogo, mas você... isso aí é trabalho do Ancelotti, né? Buscar espaço, se não der, você ter um como opção... Já é um elenco forte pra caramba, né? Eu, a não ser... Se tiver precisando, é outra coisa. Que acho que não é o que o Real Madrid tá precisando, financeiramente vender pra ter o outro.
Se for questões táticas, uhum, né, aí é o treinador buscar a melhor formação para o time. E se não está dando certo, não está escrito que tem que ser titular, claro, sempre. Claro. É. Mas você acha que, por exemplo, o Mbappé, lá no PSG sai muita notícia sobre o comportamento dele, né? O estrelismo, digamos assim. E o Real Madrid, hoje em dia, eu entendo, assim, ainda mais depois que eles ganharam a Champions League sem grandes, né? Cristiano Ronaldo, aqueles caras que são muito acima da média, mas formaram um conjunto muito forte, né? E, enfim. Então tem uma parceria entre eles ali, que a gente percebe que é um grupo que parece ser unido. Essa chegada do Mbappé tem tudo para mexer nessa união do time, né? Porque o que a gente vê no PSG, que sai de notícia, lógico que não dá para saber se é tudo verdade, mas quando as coisas saem, sai muita coisa, certamente tem verdade na história, né? É difícil, né? Assim, eu vivi nesse meio, uhum, existe sim, às vezes, grupos que são rachados. Isso prejudica muito. Já joguei em clubes que de repente o elenco era muito bom, mas a coisa não acontece, o título não vem, e esses detalhes de relacionamento, de vestiário, do dia a dia, da vaidade, do ego, do pensar no eu e não no nós, Isso contribui para, às vezes, um título. Mas também já joguei em time que nem todo mundo era amigo do outro, não era aquela afinidade. Também não é possível de todos, sim, os claro, 30 jogadores do elenco, todo mundo se dar bem do mesmo jeito. Claro. De repente, o Rafael, a gente sai para tomar a nossa cerveja e o cara lá gosta de vinho. É um culto, vai pro culto. O outro gosta de ir numa igreja, o outro gosta. Então, assim, afinidade é uma coisa que ela acontece naturalmente, uhum, mas o importante é que cada um com a sua seu jeito de ser, a sua personalidade, num grupo que o objetivo é o mesmo, não se coloque a sua vaidade, o seu desejo na frente do objetivo maior, que é do clube. Sim. Então eu na minha visão de atleta profissional, na minha carreira toda, sempre achei que um time que pensa em prol do objetivo, do coletivo, é melhor do que um cara sozinho. Ah, o fulano ganhou sozinho, o cara foi o destaque. Ah, esse cara, se não fosse ele, sim, para um momento decisivo. Mas pro campeonato todo, se o grupo não tiver uma postura coletiva, que esses destaques individuais vão aparecer, uhum, o cara sozinho não vai conseguir. Se ninguém remar junto. Não, e você, cara, é sensacional isso. Você vai falando as coisas, eu vou pensando os ganchos. Tem 30 ganchos cada fala sua. Essa, por exemplo, tem um gancho maravilhoso, que é o Romário. Sim, sim. Romário é 94, sim, né? Romário teve aqui também. Pô, então, assim, eu sou muito grato, graças a Deus, ter dois campeões do mundo. 94 foi a Copa que eu acompanhei, assim, mais de perto, a primeira, né? E, porra, aquele título pra mim é muito marcante. Imagino que pra quem ganhou, mais ainda, mas, enfim. O Romário chegou a declarar em alguns momentos que, tipo, não, mas ele é muito colocado assim como a pessoa que ganhou sozinha a Copa do Mundo do Romário, né? Quando na verdade tinha um grande time ali. Sim, né? Sim. E quando ele veio aqui, ele foi bem justo. Ele falou: cara, eu não ganhei sozinho, fui um destaque. Mas ele foi o destaque. Mas ele tava, acho que é porque tava em campanha, ele tava mais. Não, assim, o Romário, assim, eu me dou muito bem com ele, gosto dele. É muito daquelas coisas, tá vendo? Sempre me dei bem com o Romário na seleção, clube, a gente jogou junto lá no Miami, sempre nos respeitamos, e eu nunca fui de fora do campo ter tanta intimidade com o Romário. Uhum. Entendeu? Uhum. Principalmente aqui no Brasil. Lá nos Estados Unidos, por a gente estar morando ali, jogar junto no time, então até a gente, nas épocas de viagem assim do time, eu saía com ele, né? Até um certo ponto. O Romário vai além, né? Mas, cara, eu não tenho o que falar. O Romário é um cara, pô, espetacular. Eu, particularmente, comigo, sabe? Sempre foi um cara que valorizou a minha presença, a minha importância para o coletivo do time.
E eu concordo que ele foi o craque da Copa. Eu concordo, não, o mundo concorda. O mundo concorda, é claro. Craque da Copa, arrebentou, decisivo demais. Mas como ele falou, ele precisava de um conjunto forte. Isso. Se o Taffarel não defendesse, se o Jorginho não cruzasse, se o Branco não fizesse o gol contra a Holanda... Bebeto 1-0, se o Bebeto não fosse o grande parceiro dele ali na dupla de ataque, se nós não tivéssemos um meio campo compacto, estruturado, taticamente muito forte, que não deixava o adversário jogar, Dunga, Mauro Silva, Mazinho e Zinho, todo o talento dele seria... em vão. Ele seria um destaque, teria feito gols, mas o título não ia vir. Não, por isso que certeza. Eu falei, pro título precisa de um conjunto forte, que aí o valor individual vai aparecer no momento que tem que aparecer. Foi o caso do Romário e do Bebeto, principalmente. Sim. A gente tinha uma postura sem a bola, 8 atrás da linha da bola, mais o Taffarel. O Bebeto ainda voltava um pouquinho, mas o Romário também dava uma ajuda, também dava uma ajuda. Mas nós sabíamos que em 90 minutos, se a gente não levasse o gol, esses dois caras não passariam em branco, porque nós íamos produzir para o momento final que eles, cara... decisivo, né? Falar de Romário e Bebeto, Bebeto e Romário, a gente está falando mais do Romário também. Uhum. Cara, são caras... sim. Top, né? Estão na história como um dos maiores de todos os tempos. Sem dúvida. É, e o Romário, assim, pra mim, né? Na minha seleção de todos os tempos do Brasil, eu coloco o Romário. Ah, legal. Romário foi o melhor jogador que você jogou, cara? Não, eu joguei com muita gente jogou boa. Jogou com muita gente boa. E eu não costumo destacar só um jogador, porque assim, é muito mais fácil você exaltar o atacante. É, verdade. Porque a gente, na paixão do futebol, na emoção do futebol, e eu sou um torcedor também, fui um torcedor, eu fui ver o time de 81 do Flamengo no Maracanã, na arquibancada. Eu já na base do Flamengo, mas final de semana ali, ou muitas vezes eu fiz a preliminar. Pô, que foda. Tinha essa época da preliminar. Que maneiro. Então eu ficava na arquibancada vendo meus ídolos e tal. E é claro que eu mesmo olhava pra quem? Zico, camisa 10. Também assim, absurdo, é, Zico. Claro, claro. Mas assim, eu gostava muito do Lico, porque eu era ponta esquerda ali, meia pelo lado esquerdo. Então eu olhava muito o Lico. O Tita. O Nunes, que fazia os gols. Sim. Mas assim... ele não ligava muito pro Moser. Não, aí assim, aí depois você tá no meio da bola, eu tô me formando como atleta, eu tô vendo a importância de todos. Como você não vai olhar pra um Leandro e pra um Júnior? Nossa. Os caras eram camisa 10 jogando na lateral. Isso. Então, assim, eu falar assim, o melhor jogador. Olha quantos que eu já citei que eu joguei junto. E você pegou... eu joguei junto com o Leandro, com o Moze, com o Andrade, com o Adílio, com o Júnior, com o Zico. Jogou com todo mas aí, mundo. Se você... assim, tô falando do tempo atrás, né? Mais atrás. Aí, se você vai pros anos 90, eu joguei com o Edmundo, com o Evaí. Edmundo Prime, né? Edmundo... com o Alex, com o César Sampaio, com o Mazinho. Eu joguei com o Bebeto, com o Romário. Eu joguei com o... cara, Ronaldo. Miller, Ronaldo, Rivaldo, Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho Gaúcho. Porra, é muita gente, cara. Muita gente. Então, assim, que nem assim, seleção, o melhor jogador do mundo. Pô, teve o Cannavaro uma vez, né? Sim, o resto tudo é atacante mesmo, né? Mas é mais assim, é difícil um zagueiro ganhar o melhor jogador do mundo. O Van Dijk goleiro. Teve uma vez que ficou disputando ali, entre os três melhores. Mas, Roberto assim, Carlos chegou também. Mas a gente, se você for botar 95% é de meia pra atacante. E o cara que faz gol. É que é o cara que resolve, né? É difícil, né? Mas assim, eu acho assim um pouco... eu acho legal a seleção do campeonato. Ah, sim, sim. Então você tem a tua seleção. Qual é a tua seleção? De todos os tempos? Que você jogou. Pô, cara, é difícil. Difícil? Difícil. Até o final você pensa difícil. Aí. Difícil. Difícil. O meu sobrinho, que você conhece. Sim, conheço. Tava falando com ele ontem, João Caio Degani, nosso treinador. Uhum. Ele me fala, uma frase pra mim que eu guardei e aprendi. A gente aprende, né? Sim. Né? Assim, é meu sobrinho filho, né? O Caio é de 90, nasceu em 90. Mas eu aprendi com ele essa. Pô, obra de arte não se compara. É difícil, eu fico vendo os programas, vocês ficam comparando e tal. Eu acho que na atualidade, você pegar os jogadores que estão jogando na mesma época... Eita. Foi eu? Onde tá?
Hoje tá difícil. Foi a não, foi não, foi não, foi não, foi não. Então, tipo, eu vou assim, ajeitar aqui a luz. Aquilo que eu tô te falando assim, você pegar assim hoje, ah, quem é melhor? O Gabigol ou o Hulk? Estão jogando na mesma época. Sim. Aí é uma coisa mais justa. Aí é gosto. Sim. Cada um tem a sua preferência. Uhum. Vai ser o momento de cada um. Quem é melhor, Arrascaeta ou Rafael Veiga? Ah, essa é fácil. Que é a disputa. Essa é fácil. Não, assim, depende do momento deles. Né? Você vai falar assim... Nesse momento o Rafael Veiga não tá nem jogando. Então pronto, ficou mais fácil ainda. Entendeu? Mas no início do ano, uhum, o Rafael Veiga tava sendo artilheiro. Isso. Do Campeonato Paulista. Mas... tem discussão. Sim, sim. Tem polêmica. Tem debate. A galera quer ver. Gosto. Né? Maneiro. Agora você pega quem jogou mais? O Taffarel ou o Marcos? Não, por exemplo, o Marcos já parou, né, de jogar, mas eu tô falando. Não, tô falando assim, da tua época, só pra te tipo, comparar. Pega, assim, né? Vamos pegar assim: um jogador que tá agora com um jogador que jogou em 1970. Ah, não, não tem como. Sabe, ou dos anos 80 e tal, é essa coisa de você, ele, cara, as épocas são diferentes, os momentos são diferentes, pô, assim, que é isso, dá nem pra limpar chuteira, cara, respeito a sua opinião, é claro, mas assim, eu respeito muito os atletas de hoje também, no sentido que assim, eles têm uma estrutura muito melhor de trabalho, sim, medicina melhor. Mas há uma cobrança também muito maior. Eu lembro que nos anos 80 nosso lá, cara, os caras caíam na gandaia, fazia de tudo. Mas todo mundo treinava do mesmo jeito, tinha as estruturas meio que parecidas. Sim. Era mais o talento individual mesmo, dentro mas de um assim, coletivo. Mas né? Todo mundo se preparava daquele jeito. Sim. Então eu não sei. Eu não sei se um cara dessa época, se voltasse lá no tempo, né? Como ele jogaria lá, com aquele gramado, com aquela bola, com isso, aquela camisa. Aí, como jogar? Pô, tá louco? Sim, os extra-séries jogariam em qualquer época. Eu tô falando assim. Zico. Jogaria em qualquer época. Uhum. Pelé jogava em qualquer época. Pô, Ronaldinho Gaúcho também jogaria lá atrás também. Sim, sim. Entendendo? Então. Você jogaria com É muita coisa assim de gente comparar. Você tem um quadro pintado no século XIX para um século. Sabe? Sim, sim. Obra de arte. Muda, é muda. Verdade. Cada obra tinha o seu momento, tinha a sua época. Então é difícil você fazer uma seleção de todos os tempos. Certamente vai causar uma polêmica, porque para um é um pra... É claro. Sabe? Eu coloquei o Romário. Sim. E bota você também. Eu colocaria o Taffarel. Taffarel? Como goleiro. Uhum. Na minha seleção brasileira na de seleção. Todos os tempos. Uhum. Assim, mas dos que você jogou mesmo, entendeu? Porque de todos os tempos é mais difícil ainda. É. Porque, por exemplo, você jogou com o Marcos, com o Taffarel ou com o Dida, por exemplo, são três grandes goleiros. O Dida só contra, né? Mas jogou na monstro, época, né? Monstro, monstro. Deve ser difícil, mas enfim, você jogou com o Leandro e jogou com o Leonardo também, e com o Júnior também. E com o Cafu. E com o Cafu, e com o Jorginho. Ah, é, difícil. Cara, fogo. Mole não. Vai botando os que você tem menos contato pra não te cobrar hoje. Eu sou um privilegiado, né? Vivi uma época de grandes craques que ficavam no Brasil mais tempo. Isso. Era uma outra época até nisso, né? E a sua carreira você foi. Você vê hoje também, aí o Endrick, né? Tá começando a brilhar no Palmeiras e vai embora no meio do ano. É. Então a gente não sabe como é que vai ser o Endrick numa Europa. Isso. Pra muitos vai arrasar, vai estourar. O Vitor Roque ainda não tá. Depende do time que cai, depende do momento, depende do treinador, depende do estilo de jogo, entendeu? Então, assim, saem muitos jovenzinhos. Muito, sim, muito. Hoje você não vê um jogador de 25 anos sendo vendido pra Europa, time top. Top. É. Tô falando, nem time top, então, grandes ligas. Sim. Difícil, né? Premier League, La Liga. Falando assim, sim, né? Sim. Série A, talvez. É, Premier League e La Liga, né? É, mas assim, eu tô falando assim, até o campeonato alemão e tudo, você
tem exceções, mas é difícil você pegar um jogador acima dos 25. E antigamente, o cara tinha que ser campeão aqui, titular do time, jogando na seleção, ou foi convocado em algum momento, para ele despertar o interesse de um time de fora. E um tempo mais atrás, pior ainda, porque tinha ainda, não tinha comunidade europeia. Isso. Então, nós, sul-americanos, competíamos com um italiano para jogar na Alemanha, com um alemão para jogar na França, uma França jogar na Espanha. Eles eram estrangeiros lá. Sim. Que hoje não é. E tinha o limite, né? É. Três por time. É. Então era, não tinha ainda essa coisa do passaporte europeu também, porque hoje muitos jogadores brasileiros jogam com como comunitário porque tem um passaporte. Isso. E tem muita europeu, gente, né? É. É verdade. Não, essa história do... Tem muita coisa no Tetra que é muito legal de contar, né? Mas assim, você especificamente tem uma história muito bacana porque você era meia e você meio que ficou lá atrás, jogando mais atrás, né, cara? Ah, quase que um volante às vezes. É, era um segundo homem. Isso. Quando a jogada vinha defensiva do lado oposto, né? É. Mais claro, né, pra ficar um palavrear mais acessível, se entender, né? Uhum. O linguajar mudou muito hoje, né? dessas nomenclaturas, né, que vem da faculdade lá de Portugal, principalmente, transição ofensiva, baixou as linhas, jogo entre linhas, jogo apoiado e tal, legal. Sim. E tal, mas assim, a jogada vinha ataque pelo lado esquerdo do time adversário, defensivo, lado direito nosso. Sim. Perfeito? Então, vamos dizer, o Jorginho batia com o ponta que estava mais agudo, mais adiantado, e o Mazinho saía para bater no lateral que subia. O lateral esquerdo que vinha, sim, a função não era o Bebeto cair lá. Uhum. O Bebeto vinha mais por dentro com o Romário, fazendo uma sombra nos volantes. Isso. E o Mazinho que saía para bater no lateral quando chegava na linha do meio campo. Perfeito? Uhum, campo. Uhum. Tá bem fácil de entender. Campo, linha de meio sem campo. Sem palavra difícil. Quando o lateral esquerdo do time adversário subia, na linha do meio campo, quem batia nele era o Mazinho. Sim. Automaticamente o Dunga encaixava atrás pra gente estar compactado, duas linhas de quatro. Já estava no nosso campo, linha de meio campo pra cá. Então, nesse tamanho de campo, o Mazinho batia no lateral, o Dunga encaixava, o Jorginho tava pegando aqui, Márcio Santos caía aqui, Aldair caía aqui, Leonardo fechava do outro lado, ou Branco, na linha de quatro defensiva, nesse balanço, Mazinho saía, Dunga entrava, Mauro Silva entrava, eu vinha como segundo homem. Uhum. Então esse quarteto ficava assim, né? Sim, sim. Ao contrário, a gente fazia esse balanço no campo. Caraca. A gente treinava isso. Parecia um balé, né? Um balé. Mas é. Então, tipo assim, tava aqui. Os caras trabalharam a bola. Ah, o Bebeto não pegou ali um volante, chegou no volante, virou lá no lado, no lateral oposto. No lateral direito. Eu que já saía daqui. Uhum. E já batia nele aqui. Então a gente, nesse balanço, ficava muito compactado e os times não conseguiam entrar. É. Não conseguiu, a gente foi campeão invicto, né? Sim, e tomou um gol, né? Tomamos três gols. Três gols, né? É. Um da Suécia no último jogo. Isso. Da fase de grupos, e dois da Holanda. Ah, é, o 3-2. Nas quartas. Da Suécia. Então, mas... então, quando a gente roubava essa bola aqui, a gente já tinha uma ligação com o Bebeto caindo, como o Mazinho já estava na frente, ele já saía mais, e eu vinha compondo para o nosso time não ficar exposto sem a bola. Uhum. Então a gente atacava organizado, é o jogo apoiado. Sim. Tá pelo lado direito, sobe Jorginho, vai Mazinho junto, Bebeto cai pro lado direito, Romário tá mais centralizado, Dunga tá saindo, e eu tô vindo acompanhando com o Mauro Silva. Se perdeu a bola, a gente não está exposto. Sim. Tem o lateral oposto, Leonardo, tem Aldair, tem Márcio Santos, tem eu, tem Mauro Silva, ainda tem o Dunga ali. Então a gente dificilmente dava contra-ataque pro adversário. Uhum. Né? Sim. Ah, desenvolveu, chegou na intermediária ofensiva,
entrou numa zona de cruzamento, aí a gente já tem que estar. Então o time sair em bloco. Sim. Então isso depende de treinamento, claro, de entrosamento. É o que os treinadores têm que fazer. Cara, é genial essa parte tática, assim, que eu acho que. Nunca, foi um time. Eu não lembro de ninguém ter passado essa. Foi um time muito obediente taticamente. Uhum. Eu sempre gostei muito disso, de entender a tática do jogo, de observar o que o treinador estava pedindo. Teve muitos treinadores de altíssimo nível que me ensinaram muito. Teve alguns que nem tanto, né? E eu acho que assim, a gente entendeu que precisávamos ter essa obediência que o futebol europeu teve e que começou a ganhar muito mais que a gente, né? Uhum. A gente estava 24 anos sem ser campeão. Sim. Algum motivo tinha para isso, porque talento a gente sempre teve. Craque, sim, a seleção de 82, 86. Pô, voltou nos meus ídolos. Pois é, não. Voltamos nos meus ídolos. Só para dar um exemplo. Eu chorei quando aquela seleção perde para a Itália. Chorei, assim, pô. Primeiro que eu era jogador do Flamengo, meus ídolos do Flamengo estavam ali, e outros tantos que eu admirava demais. Éder, que jogava na ponta esquerda ali e tal. Então era sempre fã, muito fã. Né? Sócrates, Falcão, pô, até de brincadeira. É, que seleção também. Pô, né? Luizinho, Oscar, Serginho, e ainda tinha ali jogadores que não foram, né? Que se lesionaram, Careca, o Reinaldo, uhum. Robert Dinamite, era daquela época ali também. Então, assim, muitos talentos, cara, muitos talentos. Que a gente ia, mas a seleção foi passando, de 70 isso. até 94. Quantas grandes e ótimas seleções nós tivemos e não ganhou, não ganhava. O Parreira e o Zagallo entenderam que era uma coisa de estrutura de obediência tática, de também saber jogar sem a bola, que só o talento não ia resolver. O talento resolve, desde que você tenha um conjunto forte. Sim. Hoje todos os times fazem isso. Exatamente. Por isso que eu digo que a seleção de 94 para o futebol brasileiro contribuiu muito para essa obediência, esse senso profissional, esse trabalho em conjunto. Essa seleção foi um modelo, uma seleção que tinha os talentos individuais, mas que entendeu a estrutura de time europeu, de força, uhum. sem a bola, né? A escola italiana do 4-4-2, alemã, que estavam ganhando. É, claro. Vinham vencendo, vinham conquistando. Tinha que ganhar, né? Ah, aí aquela coisa, o sul-americano quando ganha, aí é uma cultura nossa, eu me incluo nisso também, não estou falando que eu também não olho para o cara que decide. Isso. É, os nossos ídolos também, mas assim, o que que os argentinos falavam? Que o Maradona ganhou a Copa de 86 sozinho. Sim. E se você pegar aquela seleção da Argentina, era um time comprometido também, taticamente. É que o cara era tão extra série, tão fora do normal, e fez gols que ele pegou bola do meio campo e levou até lá dentro do gol, né? Sim. Lembra dos gols, sim, do Maradona? Sim. Então, assim, ficou assim, sobressaiu, né? Se não tem ele, a Argentina não ganha também. Isso. Se não tem o Romário, de repente a gente também não ganhava. É. Mas se não tem também a estrutura que o nosso time tinha, o Romário não seria campeão do mundo. Ah, não, sem dúvida. E o Maradona também. Sem dúvida. Essa questão do Romário foi uma coisa que, assim, foi uma pressão popular, né? Pra ele. Você jogou a eliminatória inteira, não jogou? Sim, sim. E o Romário não jogou. Então chegou ali na reta final. Eu não sei, acho que nessa época, principalmente, era muito distanciamento, né? Talvez eles não conversassem. Mas como é que vocês, jogadores, viam esse clamor pelo Romário e essa, né, depois a gente ficou sabendo que era uma certa implicância da comissão técnica, talvez não, também... Não, era uma medida de disciplinar, né? Disciplinar, não. Sim. Foi implicância. Não, implicância. O Romário cometeu graça, uma indisciplina, claro, na visão da comissão técnica, foi num jogo em 92 contra a Alemanha, uhum. né, lá no Rio Grande do Sul, o Romário convocado, estava no grupo e acho que não entra no jogo, e ele meio que reclamou, se rebelou, teve um problema. Eu te confesso que faz tanto tempo que eu não lembro desse episódio dentro, sim, do vestiário e tudo, mas é o que se foi lá daí, então ele não é mais convocado, mas ele tá brilhando, arrebentando, craque, como é, né, fenômeno, monstro como ele é, arrebentando no Barcelona, arrebentando, né,
mas não tá sendo convocado. E a gente faz uma eliminatória muito complicada, né? Sim, foi difícil. A gente perde o primeiro jogo de uma seleção em eliminatória pra Copa do Mundo. O Brasil nunca tinha perdido um jogo de eliminatória. E era um turno só, né? Era grupo, né? Era grupo. Era um pro, não é como é agora, uhum, ponto corrido. Todo mundo joga contra todo mundo, ida e volta. É melhor, né? Porque você... Oh, o Brasil não tá bem agora, mas vai se recuperar. Não, e dificilmente vai ficar fora. Vai se recuperar. É. Mas imagina se fosse por grupo. Que a nosso grupo era Brasil, Uruguai, Equador, Bolívia e Venezuela. Em tese, um grupo tranquilo, mas... É assim, se você pegar hoje aqui e só classifica dois, se você der uma vacilada, o Equador pode entrar. É, é verdade. O Uruguai hoje não briga com o Equador, não briga? Tá, sim, indo pra sim, Copa hoje e tudo? Sim, hoje sim. A Venezuela tá brigando. O Uruguai eu acho que ficou de fora dessa Copa. Não ficou? De 94. De 94. Ficou, né? Foi a Bolívia. Foi a Bolívia. A Bolívia estreou contra a Alemanha. A Argentina. A gente. Acho que o Paraguai foi. Não. Paraguai não foi, não. Não. Colômbia. Colômbia, que Colômbia, o rapaz depois morreu, né? Que meteu 5, 6 na Argentina. Isso. Lá dentro da Argentina. Teve o zagueiro Córdoba que morreu aqui depois, né? Foi. É, mas você vê, eram menos seleções que se classificavam pra Copa, então isso já dificultava. Porque muita gente fala, pô, não sei o quê, classificou num sufoco. Gente, classificavam menos seleções e era por grupo. Uhum. E era um período curto eliminatório. Era aquele dali. Então, a gente classificou a gente a Bolívia. Foi. Com o grupo com o Uruguai. Entendeu? É. Com o Equador. É isso. Então, assim, você não classificava com antecedência assim tanto. Poderia ser melhor? Poderia, mas foi, sim, cara. A gente perdeu pra Bolívia lá na altitude, que hoje todo mundo fica com medo já quando vai jogar na altitude. O Botafogo teve problema ontem. Entendeu? Vários times têm. Sim. Entendeu? E vou continuar. Então, assim, perdemos, foi uma pressão, foi uma cobrança, mas muito em cima da comissão técnica, ainda não era muito aquela coisa do Romário vir. Tinha um clamor mais no Rio de Janeiro, né? Uhum. A rivalidade entre os estados ainda era muito grande. Sim. Porque tinha o Miller, tinha o Careca. Então a imprensa de São Paulo exaltava e Miller, a CBF Careca. No Rio, sempre, né? Então teve isso. E como a gente vai pro último jogo, ainda não classificado, e a gente era líder, mas a gente jogava pelo empate. Se perdesse, nós estaríamos fora. Uhum. O Uruguai tinha que ganhar da gente aqui. Então tinha aquela história do Maracanãs, 1950, o Uruguai campeão do mundo em cima do Brasil, no Maracanã. Tanto é que no museu lá do Centenário, do Estádio Centenário, uhum, a foto maior que tem é a foto do Maracanã. Nem poderia ser. Então tá lá o Maracanãs, claro, foram campeões do mundo em cima da seleção brasileira, que é a maior seleção do mundo. Sim. Os caras têm que exaltar isso. Mas assim, o que eu quero dizer é o seguinte, teve um contexto para tudo isso. Chega, último jogo no Maracanã, contra o Uruguai de novo. Aquela coisa, será? Ficar fora da primeira vez que a seleção ficar de fora de uma Copa do Mundo. Depois de 90 também, pro que foi Uruguai ruim no Maracanã? Nossa, chamou o Romário. O Careca já tinha, ele mesmo tinha pedido pra sair da seleção, pelas pressões e tudo. Jogava Miller e Bebeto na frente. E tinha o Evaí também, que fez gol contra a Venezuela e tal. Mas acho que o Miller machuca. Uhum. Então, e aquela época você convocava, a gente ficava a semana toda, jogava, tinha um dia de folga, todo mundo ia para suas casas, aí era convocado de novo e voltava para a seleção. A maioria era a mesma convocação, mas tinha... Sim, mudanças. Mudanças, contusão, então, como teve essa. Sim. Então teria uma nova convocação. Aí o Parreira e o Zagallo tiveram a humildade, tipo assim, cara, joga no Maracanã. O cara é ídolo na Europa, é ídolo no Brasil, mas muito mais ídolo aqui no Rio de Janeiro, claro, né? É. História do Romário, do Maracanã e tudo. Uhum. Então assim, eu achei assim, até um ato legal deles... Cara, pensarem na seleção, pensar no momento e de precisar de um gênio, de um craque. Tem que convocar um outro jogador. Né? Calhou, então, tudo assim, calhou, né? Cara, tem treinador, tipo, o Filipão não levou o Romário pra Copa. É.
bancou, não levou. Uhum. Né? Foi uma polêmica enorme também, foi, eu lembro. Pô, lembro. É que ganhou a Copa de 2002. Se e o Ronaldo brilhou tudo, e tudo. Mas o Ronaldo, Fenômeno, e o Rivaldo não estavam 100% na época de... Principalmente o Ronaldo, voltando... Principalmente o Ronaldo. Né? 2 anos. De uma, né, operação seríssima. É. Então, assim, o Filipão bancou. Foi do peitudo mesmo foi. De... Né? É, o Zagallo e o Parreira entenderam assim, que era o momento da volta, houve esse clamor, aí houve sim, cara, Romário, aí a gente viveu mais isso, porque durante a eliminatória não foi tanto, sim, mas pra esse jogo foi, e foi legal demais, lembro da história com o Romário lá na concentração, veio falar comigo pra jogar com a 11, porque eu jogava com a 11. Sim. O Romário pediu pra jogar com a 11? Pediu porque ele tem a superstição, sim, sempre jogou com a 11, e ele foi falar com o Parreira, cara, fala com o Zinho, se o Zinho topar, não tem problema nenhum. Ele veio falar comigo, eu falei, porra, parceiro, vai fazer gol? Vai arrebentar? Eu quero é jogar, eu quero classificar pra Copa do Mundo. Eu vivi um drama muito familiar, paralelo, tava focado mais assim, sabe, em conquistar, em cumprir a minha função na seleção, porque a minha mente tava muito dividida com o meu problema particular familiar. Minha mãe faleceu, né? Uhum. Inclusive no dia desse jogo, né? Puta merda. Brasil-Uruguai, 19 de julho, no Maracanã, né? É, setembro, desculpa. Uhum. É, então, assim, o Romário jogou com a 11, aí que eu começo a jogar com a 9, porque o Raí jogava com a 10, Bebeto com a 7, Dunga com a 8 e tal, enfim. E são coisas que tem que ser desse jeito, porque assim, aí o Romário arrebenta. Porra, é, faz os 2 gols, mas se você pegar a atuação da nossa seleção, é uma das maiores atuações de uma, sim, seleção brasileira. Sim. Aquele 2-0 contra o Uruguai. Foi espetacular. De ótimos jogadores, hein? Sim, sim. Francisco, Rubens Sousa. Não, é? Sim, cheio de craque. Era um timaço também. Então, assim, dali monta-se uma base de grupo, aí o Romário inserido novamente e faz toda a preparação para a Copa de 94, que ele é o grande craque. É. E resolve, né? Quando você falou que ele vai fazer gol, se pegar hoje, ele falou, voa. Ou ele falou aquelas coisas todas que o Ricardo Rocha diz que falou pra ele, eu vou dar caneta, vou dar chapéu, não sei o quê. Ah, ele tem uma personalidade, né? O Romário, até hoje você vê o estilo dele, é um cara que gosta dessa cobrança, gosta dessa responsabilidade, ele gosta de ter... E corresponde, isso, né? fazia bem pra ele, e parece que isso que era o grande combustível pra ele, tá entendendo? Então, assim, e o talento que tinha, né? Sim. Nossa. O Romário é um cara extra sério, um cara um dos maiores pra mim de todos os tempos que eu joguei, sem dúvida. Você acha que a gente falou sobre os extra séries que jogaria em qualquer época. Será que o Romário jogaria hoje? Porra. Não, mas não pelo talento, mas pelo que o futebol mudou hoje, você não tem que ser travante, assim, ele teria que se adaptar e a altura ao extra campo. Não, é verdade. Porque assim, coisas que ele fez depois de um certo tempo, que ele já era o Romário campeão do mundo, de não ir pro treino. Sim, hoje não tá entendendo? De ser tão contestador, às vezes, dentro do elenco, né, e tal, hoje é mais difícil. É. Hoje é mais difícil. As estruturas, os clubes do jeito que são, né? Hoje tem além da presidência, do vice-presidente, tem os diretores executivos, os CEOs, as empresas dentro do clube, uhum, tudo. Então, é um futebol muito mais... Não estou dizendo que é melhor ou pior. Não, mais profissional, né? Estou falando mais bem assim, gerido, profissionalismo, o cara hoje tem que ser muito mais atleta. Não tô falando que ele é melhor do que o de antigamente. Não, claro. Nem acho. Acho que o Romário hoje continua sendo o melhor. Sim. Desde que ele fosse também mais profissional, sim, nesse sentido de cumprir as obrigações, né? Tem essa história, o Romário às vezes ele dava umas puladinhas de cerca e chegava mais tarde em concentração. Era polêmico. Era. Ou não era? É claro que era. Todo mundo sabe. É só você ver nas histórias. Não, todo mundo resolvia. Craque, craque. Mas
cometia muitas indisciplinas e ao longo da carreira ele colecionou esses problemas. Ele não foi para uma Copa do Mundo por uma polêmica dessas aí com o Filipão. E pior que ele fala que é mentira, que ele sempre falou as verdades. Ele fala, essa foi mentira, pô, da não, aeromoça. É, não, ele fala, não, não, pô, assim, não fez nada comigo, com a aeromoça. Ele fala assim mesmo. Não, pô, o Romário é muito sincero. Isso aí, ele é. Ele é um cara muito autêntico e tudo. Ele fiz é. Isso, não fiz, fiz. Ele é muito autêntico e ele então, assume. Então, assim, se adaptando ao futebol como é hoje, essa coisa do cuidado físico, porque se você hoje não é um atleta na acepção da palavra, você fica para trás, né? Você fica para trás, as contusões vêm, os problemas acontecem. Mas o grau de exigência físico é maior. O jogo ficou mais rápido, né, mano? Sim. É mais intenso. Não, e a posição do Romário hoje é uma posição que não tem hoje em dia muito, assim, aquele centroavante. É o que você falou, fisicamente o cara tem que ir e voltar o tempo todo. Mas eu acho que o Romário era mais completo, sim, cara. Ele era um centroavante. Sem dúvida. Você vê os fundamentos que um atacante precisa, o Romário tinha todos. Finalizava com a direita, com a esquerda, cabeceava pra caramba, mesmo baixinho, subia muito. Tinha explosão, tinha velocidade, tinha habilidade, tinha drible. Força, inteligente, né? Força física, né? Se tivesse que fazer um pivô, fazia, mas se tivesse que dar aquela giradinha dele que ele girava arrastando, lá o zagueiro esquece. Entendeu? Então, assim, é um cara, pô, muito, muito acima da média. Pô, sem dúvida. Não, eu também acho que ele jogaria hoje em dia, mas existe essa polêmica, né? Até eu acho que, não sei se foi o Mauro César, não sei, alguém falou que o Romário, na verdade, ele escolheu voltar pro Flamengo porque ele não queria o futebol europeu de profissionalismo e tudo mais. Então, por isso que eu falei, ele hoje teria que ter uma consciência profissional maior, porque hoje em dia, não, cara, se um jogador desse aí, o time tá mais ou menos, você não tá fazendo gol, o cara aparece numa boate dessa da vida aí, tá morto, porque as mídias sociais, a cobrança, hoje é segundo a segundo, tudo isso que a gente tá falando aqui já tá veiculando aí geral. Sim. Antigamente não tinha tanto isso, cara, não tinha celular, sabe, uma matéria só saía no outro dia e olhe lá, jornal impresso. Uhum. Então, hoje o jogador é muito mais monitorado, muito mais cobrado. Isso. Entendeu? Também ganha muito mais, muito também mais, tem muito mais coisas que vêm com isso tudo para ele. Exposição. O cara sendo um atleta correto, cumprir a sua, ele vai ter um ganho, ele vai conseguir. Então, assim, tudo tem o seu tempo. Então, acho que assim, Romário, a gente tá falando de Romário, mas de todos os outros atletas. Sim. Todos os monstros que tinham uma conduta. O Renato Gaúcho. Pô! Era outro também, né? Entendeu? Aham. Então tem situações que, cara, você não. Você, daquela época, você não conseguiria fazer hoje. As atitudes que você tomava, tá entendendo? Então, assim, tantas coisas que aconteciam e que ficavam encobertas, cara. Sim. Que bom que hoje a ciência, a tecnologia, a modernidade, a evolução do mundo mostra tudo para todo mundo e você tem que ter uma conduta mesmo. Não, sem dúvida. Ozinho, naquela época, na Copa do Mundo, eu tô falando muito da Copa do Mundo, mas a gente vai sair desse assunto, eu vou fazer mais duas perguntas dela. A primeira é o seguinte, hoje em dia, né, tem essa questão do humor, né, tá sendo muito, humoristas, né, de uma forma geral, tá sendo muito também monitorado, os caras às vezes falam umas coisas que não são bem aceitas em algumas comunidades e gera muita polêmica e tudo mais, mas na época tinha o Cacete Planeta. Sim. E na época colocaram um apelido em você da Enceradeira que imagino eu que devia te perturbar muito, te incomodar muito, porque, pô, você, como a gente tá falando, você teve que mudar um pouco seu estilo de jogo, né? Seu estilo era muito mais ofensivo, você ficava um pouco mais atrás do que geralmente era, em benefício da seleção brasileira. E, por outro lado, tinha os críticos e essas críticas, assim, lideradas pelos humoristas, né? No caso do apelido, mas como é que você lidava com esse tipo de coisa? Não, então, lá na seleção... Que era a questão do Enceradeira. Não, mas não chegava lá pra gente isso. Não. Durante a Copa do Mundo, a gente... É aquilo que eu falei, era uma outra época, né? Então, eu não tinha contato com a minha família, com meus amigos, todos os dias, todas as horas. Então, eu falava mais com a minha esposa,
com meu pai, com minha irmã, com as pessoas mais chegadas. Então eles mesmo não me passavam isso. Lá na concentração a gente não tinha celular, né? Nessa época era telefone fixo só. Então a gente só recebia essa ligação de quem a gente anotava que queria receber. É, com a imprensa, o meu contato ali, as perguntas não vinham nesse sentido, especificamente desse apelido. E não entrava, né? Matéria, jornal, as notícias do Brasil. A gente ficava muito focado em assistir os vídeos dos times, acompanhar a Copa do Mundo. E a gente assistia era vídeo de filme para descontrair. Sim. As brincadeiras era bingo. Era uma época de mais resenha. Sim. Entre a gente, que eu acho que isso falta um pouco hoje. Do que cada um se isolar no seu quarto. Então o quarto era duplo, era eu e o Bebetinho, o meu quarto, mas era ao lado do Raí e do Leonardo. Então a gente sempre tava junto, cantando um samba, rindo, brincando. Então, assim, não entrou muito. Eu fiquei mais consciente disso tudo quando eu voltei pro Brasil. Sim. Entendeu? Então foi uma coisa que incomodou muito mais a minha família e as pessoas que me amavam mais próximas, né? Que sabiam de tudo que eu me dediquei para estar ali representando o Brasil. Claro. E depois, ao longo do tempo, as torcidas adversárias que usavam isso para tentar me desestabilizar, né? Sim. Porque foi uma brincadeira normal, né? É um grupo humorista. A profissão deles é essa, é o humor, né? É fazer as pessoas rirem, né? Com o seu talento, com o seu dom. E são talentosíssimos. Sim, são. Eram, né? Até a época que ainda ficou o grupo Cacete Planeta. Eu mesmo assisti várias vezes. Porque a Rede Globo sempre é a TV que tem mais audiência, né? Ainda mais na minha época, não tinha tanta TV a cabo, não tinha tanta opção, não tinha streaming, não tinha nada disso. Hoje é diversificado, então, cara, às vezes você vê até pouco TV fechada, aberta, sim, né? Sim. Eu nem vejo. Cara. Quase ninguém não vê tanto assim. É mais uma coisa que você gosta e tal. Enfim, então. Entendo, né, que era essa coisa, sim, só que aquele era um humor que algumas pessoas choravam. É verdade. É engraçado falar humor que alguém chora, né? Mas não é chorar de rir. Não é chorar de rir, é chorar de tristeza, chorar de ser ferido, chorar de eu ver meu pai triste, chorar de eu ver minha irmã sendo sacaneada no trabalho dela. Minha irmã trabalhava de caixa num banco. Então chegava, os caras ficavam sacaneando, brincando, não sei o quê. E era um humor pra criticar um estilo de jogo que não se gostava na época da seleção, do jeito que jogava. Alguns, sim. A gente tem que sempre frisar que não é 100%. Claro, não. E foi campeão, né? Não, então, não era 100%. É. Era alguma parte da imprensa que não entendia e não gostava. Sim. E que tem o seu direito. Sim. Que eu acho que muitos deles voltaram atrás. Porra. Sem dúvida. Quando ganha, fica tudo bem, né? O Galvão Bueno é um desses. Foi lá na minha casa, bateu na minha casa e me pediu desculpa. É mesmo? O documentário dele tá aí. Hoje é um cara que a gente se dá bem. Não é meu amigo íntimo, não frequenta a casa dele, não frequenta a minha, mas a gente se fala. Agora mesmo ele mandou uma champanhe dele, né? Do vinho dele. Leva até o nome da esposa dele, Desirê. Muito boa, por sinal. Né? Ele me presenteou. Legal. E aí eu mandei uma foto, ó, tô tomando aqui no Natal, porque é a única bebida alcoólica que eu gosto, né? Um vinho, uma champanhe, de vez em quando, né? Moderadamente. E é legal, né? Ele falou, tô te assistindo, tô gostando de ver, cada dia é melhor, legal. O cara é um ícone, né? Um cara referência. Sim. Então saber que, pô, ele tá elogiando meu trabalho na TV é legal, né? É um feedback pra mim. Mas foi um cara que me criticou muito na Copa. É verdade. Na visão dele naquela época, ele achava que não agradava o jeito que eu tava jogando. E aí até quando ele vem me pedir desculpa, ele fala que assistiu a Copa toda de novo e baixou o volume pra não se escutar e analisar de novo os jogos. E aí ele reconhece da minha importância, do estilo que a seleção tinha e compara com o jogo atual. Dos últimos tempos, depois de 94 pra cá, 98, 2002, todas as equipes compactadas, jogando, marcando também, tendo intensidade, tendo posse de bola, enfim... tudo que aquela seleção fazia. Então há um reconhecimento
Então, o tempo cura tudo, né? Sim, não. A Bíblia diz que há tempo para tudo. Há tempo para rir, há tempo para chorar, há tempo para amar, há tempo para você ficar nervoso, há tempo para tudo. O importante é você ser equilibrado para passar por esses momentos. É verdade. Entendeu? Então, eu não guardo rancor de ninguém que me criticou, nem do Cacete Planeta e nem do Galvão, tanto é que eu o perdoei, porque isso faz bem para mim. Imagina pra pessoa que é perdão. Mas eu aprendi também que você liberar perdão é importante na sua vida, pra você mesmo não guardar rancor, mágoa, isso te fazer mal. Sem dúvida. Se conviver com isso. Né? Então, assim, eu também não tenho nenhum tipo de constrangimento de pedir desculpa quando eu erro também, quando eu cometo equívocos. Né? Hoje eu estou como comentarista e tenho que analisar. É verdade. Então, às vezes, você vai falar de um cara que não jogou bem, de uma escolha de um treinador assim. Isso não quer dizer que eu estou ofendendo essa pessoa. Pelo que eu passei e por entender como era, hoje, quando eu comento, eu nunca comento falando da pessoa. Eu estou falando do profissional, da minha opinião, do que eu enxerguei, sem ofendê-lo, sem desrespeitá-lo. Acho que esse que é o grande ponto. Eu fui muito ofendido, desrespeitado. Foi. As pessoas às vezes fazem comentários invadindo áreas que não tem nada a ver. Tá entendendo? É, se você não tem certeza de uma coisa, você não fala. Nossa, mas o que mais tem é comentarista que tem certeza que tá passando na cabeça dos outros, né, cara? É. Isso, não, comentarista é narrador. Eu também é comentarista de comentarista, né? Hoje eu sofro críticas de cara que faz a mesma coisa que eu. Assim, eu nunca vi um negócio desse. É a mesma coisa eu aqui como jogador, tô jogando. Aí eu criticar um outro jogador. Ah, chutou errado, fez isso, fez aquilo. Ah, ele fala, ele faz isso, ele faz aquilo. Eu acho falta de ética, né? É, não, sem dúvida. Entendeu? Sem assim, dúvida. A não ser que esse cara falou alguma coisa de mim e me deu argumento pra mim contradizê-lo. Uhum. Entendeu? Então, assim, eu procuro não falar de ninguém, sabe? O cara comentou, o problema é dele, é a opinião dele, respeito, errado ou não, aí o público é que vai analisar. Se você não quiser falar, tu mesmo. Mas qual foi o comentarista que falou de você? Porque eu não lembro, não. Não, não vou citar nome pra não dar ibope, mas tipo assim, essa situação do Fluminense aí na Libertadores. Uhum. Mais recente. Sim. Inclusive hoje eu vou comentar o jogo do Fluminense, que eu tenho carinho, que eu fui muito assistir o Fluminense jogar e que uma época da minha vida eu com meu tio, que era que me levava tricolor, eu tinha 7, 8, 9 anos, sim, 10 anos de idade, então assim, era o time que eu ia ver jogar o Fluminense. Não tinha como não torcer. Tinha um carinho, sim, torcia ali, claro. Fluminense de Rivelino... Não, tô falando de, sim, 78, 77, antes até de eu entrar pro Flamengo. O meu pai era vascaíno, os meus tios, que a maioria da minha família era rubro-negra, mas não me levavam no Maracanã. Eu fui ver o Flamengo jogar quando eu entrei pro Flamengo. Entendi. Eu jogando pelo Flamengo, então eu já estava ali no Flamengo. Uhum. E eu entrei, como eu te falei, no início da entrevista, com 11 anos, e aí eu... Ninguém te levava pro jogo do Flamengo, não, então, não, né? Não, não me lembro de ter ido num jogo do Flamengo antes de ir para o Flamengo, não jogar no Flamengo. Não tinha como torcer pro Flamengo, realmente. Entendeu? Então, assim, a minha época de Flamengo foi, de virar rubro-negro, foi a época do Zico. Sim. Principalmente de 80 em diante, entendeu? 79 eu ainda peguei um pouquinho. Aquele gol do Rondinelli de cabeça foi 78 ou 79? Rondinelli, 79. 79. Ainda peguei um pouquinho disso. Tem até a foto desse gol aqui. É. Deus da raça. É. Mas eu mesmo não tava no Maracanã, não ia. Esses meus tios mais solteirões não me levavam. Meu pai também não gostava muito de futebol, de ir a Maracanã, de frequentar. Meu pai era um vascaíno que não ia ver jogo do Vasco. Uhum. Os times que eu mais ia ver jogar era Botafogo e Fluminense. Eram os times que eu gostava da época, Botafogo e Fluminense. Porque era um tio meu, botafoguense, doente, tinha carro. Era o único tio da família que tinha carro. Sim. Naquela época, de 77, 78, 79... 80, então Botafogo de Mendonça, de Osmar, sabe? Uhum. Um pouco mais atrás de Paulo César Caju, sabe? Sim, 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 Timaço. É. Aí um pouquinho mais à frente ali já tinha Josimar, uhum. Sabe? É uma outra época de Botafogo.
E eu ia muito ver jogo do Botafogo, se meu time levava. Aí ele me dava a camisa do Botafogo pra tentar que eu virasse botafoguense, uhum. Botava esse meu tio do Fluminense, me dava a camisa do Fluminense. Bom que você ganhava presente de tudo que era lado. Mas assim, meu pai mesmo não me deu a camisa do Vasco. Caraca. O primeiro time que me chamou pra fazer um teste foi o Vasco. E o meu pai vascaíno não me levou. Caraca. Tu acredita nisso? Não, sério. Porque uma prima minha ia casar no dia que foi marcado o teste. Uhum. Pra mim, em São Januário, fazer o teste. Porque eu jogava no Iguaçu Esporte Clube, um time de futebol de salão. Uhum. E teve um jogo contra o Vasco, arrebentei, aí o treinador do Vasco me chamou. Eu ia primeiro pro futebol, futsal, futebol sim, de salão, sim, né? Na sim. época que era. Uhum. Do Vasco. Não fui pra fazer o teste. Poderia ter sido aprovado e começar uma história no Vasco, na base. Exatamente. Olha como é que é. Sorte vida. É nossa. E aí, logo à frente, eu jogo contra o Flamengo, o Falafino, né? Que era técnico do nosso time lá, o ICBU, que já era de campo, Instituto Cultural Brasil Estados Unidos. Uma americana que era dona desse curso de inglês, que morava em Nova Iguaçu, Missy Heitman, apaixonada por futebol, bancava esse timinho. A gente jogava finais de semana. Uhum. E o Falafino, por ter conhecimento, já levar alguns jogadores para fazer teste em time, lá na Baixada, me levou o nosso time pra jogar contra o Flamengo. Nós fomos jogar em São Cristóvão, 21º quartel do Exército de São Cristóvão. Caraca. Nós fomos de Kombi, o nosso time todinho na Kombi. E o Flamengo, o menino do Flamengo chega num ônibus, o moleque tudo uniformizado, a gente olhando, falei, a chance da nossa vida. Arrebentamos, ganhamos o jogo de 3-0, eu fiz gol, e o treinador do time do Flamengo naquela época era o professor Carlinhos. Caramba, cara, que coincidência. Que foi meu treinador campeão brasileiro. Isso de 87. Isso no futebol de salão? Não, campo, campo. Já. Aham. Uhum. Caramba. Quando eu entro no Flamengo com 11 anos, foi assim. Caramba. Aí eu sou selecionado nesse jogo, uhum. E o Falafino é contratado para ser olheiro do Flamengo na Baixada e começa a nos levar. Sim. Já como funcionário do Flamengo, e eu fazendo teste, até que eu sou aprovado, sou federado e começo minha história no Flamengo e viro rubro-negro, viro flamenguista. Mas então essa polêmica vem nesse jogo, da final da Libertadores, que o Marcelo vem me exaltando. O Marcelo é muito me reverenciando, maneiro, muito humilde, fala, canhota de ouro, pô, sou teu fã e tal, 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 tal. E eu conto essa história pra ele, que eu, quando criança, ia ver o Fluminense jogar. Que esse meu tio me levava. Uhum. Aí eu, conversando com ele ali, aí eu abraço a ele e falo, ó, sou tricolor também. Ah, então você falou isso, mas nesse no sentido, ouvido uhum. dele ali, eu falo, sou tricolor também. Uhum. Por causa dessa época, não sai também no microfone, eu falo ainda mais contra os argentinos. Eu sou todos nós somos tricolor. Ah, eu não fui, não. Ah, mas eu entendo, eu entendo. Mas tipo assim, eu vi que muitos torceram pra Argentina por causa do Messi na Copa do Mundo. Ah, sim. Não eu foi não o meu consigo. Caso. Não foi o meu caso. Eu não consigo. Não, nem eu. Porque eu joguei contra a Argentina minha vida toda e vi como os caras eram, rivalidade... Não gostam, torcem contra a gente. Sim, sem dúvida. Melhorou, o mundo evoluiu. Tem brasileiros que torcem e tem argentinos que torcem também pro Brasil, acho. Mas acho que tem muito mais brasileiro muito mais. Que torcem pra Argentina. Concordo pela idolatria você. Do Messi. Concordo. Eu não vejo nenhum argentino idolatrando. Ah, mas também nós não temos mais ídolo. Temos sim. Tem, claro que tem. Temos sim. Então assim... Mas então você falou foi isso, essa né? história. Uhum. Foi essa história. Só que no microfone, o nosso repórter, porque eu estava ali trabalhando pela ESPN. Sim. Mas eu estou trabalhando contra um time de fora. Eu torço pro Brasil. Qualquer time brasileiro que vá jogar contra time de fora, eu quero que o Brasil ganhe. Sim. É bom para mim, como a minha profissão de comentarista. Não, sem dúvida. Se não tiver time brasileiro numa final da Libertadores... Porra, vou lá comentar, é minha profissão e tudo. Sim, mas até é pra mim coisa, ser escalado, né? E tudo. É bom que seja. Eu sou carioca. Uhum. Um time do Rio estar na final, é muito provável que eu esteja comentando. Então é bom pra minha profissão. Então torci pro Fluminense. Justo, pô. Hoje eu vou comentar o jogo do Fluminense. Eu vou querer que a LDU ganhe ali na hora do jogo. Sim, vou comentar o jogo. Claro. O jogo. Claro. Mas exemplo. Quero que o Fluminense ganhe. Sim. Vai ser melhor para o meu comentário, para nossa TV. Ponto. E isso repercutiu muito. Porra. Porque um jornalista pegou esse corte só, que eu falo, sou tricolor também, mas não pegou o contexto.
E o pior dessa história é que esse meu tio morreu se suicidando. Puta. O que era tricolor? Eu contei isso só duas vezes. Essa é a terceira vez que eu tô falando isso. Ele se pulou do 12º andar do apartamento da minha tia. Ai, cara. E isso ficou muito na minha família. Esse trauma. Esse momento difícil. E todo mundo lembra. Volte o Linguinha, volte o Tricolor, volte o Tricolor. Pô, quando você era molequinho, ele que te levava pro jogo. Ele que te levava, ele que, pô... Uma das razões de você ser apaixonado por bola, por futebol, é ele que te levava, te pegava aqui em casa, sábado, ligação à tarde, levava forte, pro Maracanã. Né? Então, tinha uma ligação muito forte. E essa lembrança ficou. E o Fluminense tem essa história na minha vida. Muito de uma tragédia, mas também de eu ir como criança. Então eu tenho um carinho. Sim, agora, sim. Eu não sou Fluminense. Eu não sou tricolor. Pozinho poderia ser, não. Também não teria problema nenhum. Não, cara. Tenho um carinho assim. Sim. Mas isso aqui eu não tô dando desculpa, não. Eu sei que não. Eu não tô aqui me retratando, não. Você tá explicando o que aconteceu. Eu tô só explicando porque a gente entrou numa coisa de falar de. O torcedor ficar chateado, me xingar nas mídias sociais, ingrato, então. Faz parte. Faz parte. E eu respeito o torcedor e ele tem o direito dele, não tem problema nenhum. Uhum. Agora, aqueles que me conhecem, que sabem da minha história no Flamengo, sabem que eu sou rubro-negro, né? De raiz ali, de toda a formação e a gratidão que eu tenho ao Flamengo. Claro, pô. Se hoje eu sou quem eu sou, deve-se muito, muito ao Flamengo. Eu sou grato ao Flamengo. Foi ele que abriu as portas, foi ele que me formou como homem também. Não só como atleta. O Flamengo me ajudou na minha formação. Né? Eu não sei, na Baixada, se de repente não tenho essa oportunidade, o que eu seria? Muitos amigos meus da infância hoje não estão aqui para contar a história. É verdade. Nós perdemos eles pro tráfico, pra droga, pra cocaína, pra isso, pra vício. Né? E você é super bem sucedido, uma então, bela assim, história. Né? Então, assim, a gente entrou nesse assunto porque isso, muitos torcedores entraram na pilha desse cara. Porque ele coloca no Twitter, ele coloca no eu canal. Que seja, mas eu não sei quem é. Ah, mas Samuel, não cita, é? Não cita. Tá, não vou citar, eu só quero que ele... Não vou dar essa moral. Não dá essa moral, não quem cita. Quem é? Pesquisa aí. Eu imagino quem... Então, eu tipo imagino assim, quem então, seja. Tipo assim, cara, desnecessário. Sim, cara, total, será total, que você total. Não pensa assim, será que eu não vou prejudicar esse cara? Vou dar uma ligada pra ele, ôzinho. O que aconteceu? Que história foi essa? Vazou, não sei o quê. Pô, fulano, pô, legal você mesmo. Eu falei o que vazou. E tanto é, o repórter mesmo da nossa emissora, da SPN, o Mendel, parceiraço, gente boa, maravilhoso, um amor, uma flor. Teve maldade nenhuma. Não, nenhuma, claro. Sabe? Só que assim, era uma coisa meia que eu tava brincando ali, falando, explicando pro Marcelo. Sim. Aí ele só levou o microfone, porque eu tava nessa hora, eu tava abraçando. Claro. Só levou o microfone nessa hora. Sim. Que só sai isso. Não sai toda a história que eu contei. Acho que quando ele viu, ele... Né? E não sai... E também o que eu falo depois, ninguém fez esse recorte. Falei, ah, contra a Argentina, somos todos tricolores. Eu falo isso, mas isso não vai dar não polêmica. Vai, não vai. Isso não vai dar o oba-oba. Então tá. Eu achei eticamente e de uma maldade. Não é, porque sem se dúvida. Você coloca tudo. Coloca ali contra a Argentina, somos todos tricolores. Mesmo que você não foi. E outros muitos não, não foram. Não, eu entendo. É Brasil, tudo. Enfim. Mas assim, eu acho isso... Eu quero tudo a qualquer custo. Like, ah, curtida, engajamento. Eu não sou dessa linha. Não, eu não sou dessa linha. E foi o que você falou, cara. Se é um torcedor então, tipo, pegando... Então, tipo, mas, né? Cara... Se é um torcedor pegando essa até hoje... Parte. Tem torcedor... A paixão é fogo, né, cara? O cara claro. Perde um pouco da razão. A maioria, não. Mas tem muito torcedor rubro-negro... Que entrou na pilha do cara. Tem muito torcedor rubro-negro que entra na pilha do cara. Ainda mais de mídia social, que tem muitos fortões, opa, dono da razão, tem muito. Se escondem aí. Tem aí muito. Te xinga, te desrespeita. Né?
falta com a responsabilidade, fala o que quer, fala o que não quer. Nãozinho, exatamente. Eu ainda vou te falar mais uma coisa, cara. Mesmo que você fosse torcedor do Fluminense, pela tua história dentro do Flamengo, um torcedor do Flamengo, o mínimo que te deve é respeito. Respeito, consideração e admiração pelo teu tempo de Flamengo, por tudo que você fez. Você tá no livro, não é à toa, não, cara. É, não, mas é só pegar, porra, assim, entendeu? A minha vida. Eu tô falando assim. Eu não estava em algum clube. Eu tô falando como torcedor, cara. Vou te como falar assim, eu parei de jogar no futebol. Uhum. Eu tava lá nos Estados Unidos. Voltei pro Brasil. É só você ver qualquer foto minha, quando eu fui ver algum jogo, aonde que eu estava. Sim, isso é incontestável. Como torcedor. Mas eu tô dizendo assim. Eu sei, mas as pessoas não veem isso. Eu sei que não veem, a gente tá vendo agora. Pedro e Gabigol, cara. Você viu? É. Você viu Pedro e Gabigol, cara? Como é que pode alguém vaiar o Pedro? É desnecessário. Sabe? Porra, o cara vem. Se você, não, se você ignorar a história dele com o Flamengo, o cara ganhou o Libertadores, Copa do Brasil. Você gostar de um. Exatamente. Necessariamente não faz você ter que xingar o outro. Odiar o outro. Cara, os dois são do seu time. Exato. Os dois estão ali pra. Cara, conquistaram. Pra vestir a camisa e fazer o melhor pro teu time. É. Aí, porque você tem uma preferência por um, você vai vaiar o outro? Eu acho desnecessário. O Diego gravou um vídeo ontem, não sei se você viu, foi muito feliz no que ele falou, na fala dele, que justamente não é necessário. Você pode ter tua preferência, você não precisa odiar o outro. Não. Hoje em dia tá tudo polarizado, cara. É política, é religião. Eu acho que assim, esporte. Foi um azar daquele momento ali. Eu tava eu falei isso assistindo com o Diego jogo. Também. Eu acho que assim, o Gabigol e o Bruno Henrique ficaram muito tempo na linha lateral esperando pra bola sair, a bola não saía, a bola isso, não saía, a bola isso. não saía. Eu mesmo tava agoniado em casa, falei, cara, doido pra ver o Gabigol e o Bruno Henrique, que eu gosto muito claro, dele. Porra. A minha memória dele de 2019, a gente tem um carinho. Sim. A gente, eu tô falando já como torcedor, sim, tá? Sim, sim. Então a gente tem aquele carinho, porra, os caras fizeram tanta coisa. Então, como eles hoje não são os titulares, né? Não quer dizer que por isso eu não vou gostar do Everton Cebolinha e do Pedro. Claro. Monstro, jogam demais torcer também. Torcer pra eles se darem mal, é o Flamengo que tá ali. Mas pô. Assim, eles estavam na linha lateral, eu falei, já, o Pedro já fez gol, o Everton Cebolinha já arrebentou e tudo, eu achava até que o Everton Cebolinha que ia sair. Pro Eu tava, os caras entrar pra ter um tempo pra jogar, ia ser uma festa da torcida, são ídolos. Eu acho que esse tempo ali, a bola não sai, a bola não sai, não sai. E a bola só para na hora do pênalti. É, ali foi. Aí, nego, já recorta o Gabigol falando, Arrasca. Cara, mas será que o Arrascaeta falou? Será que o Pedro ouviu? E outro, o cara é artilheiro também, porra. Ele é o batedor, tá num campo, ainda não saiu? É, não, e tem mais... Será que se o Gabigol tá na hora, o Gabigol ia sair? Não. Também ia bater. É, claro. Cara, aí eu acho que tudo isso... coincidiu negativamente para uma parte, porque não foi todo mundo. Não foi todo mundo, mas parte. Foi uma parte boa, Maracanã. Sim, mas assim, aí ele perde o pênalti. O Gabigol não tava para entrar, automaticamente se tivesse bater. Mas o Gabigol perdeu contra o... Foi agora, contra o Vasco. Vasco, e se faz, ganha o jogo, né? Sim, porque foi exatamente, empate. Exatamente. Você vê como que é muita paixão no momento. É. Então, o torcedor, eu entendo. Ah, cara, mas eu vou te falar. Não, o torcedor eu entendo que é a paixão do momento. Eu entendo, mas não concordo. É diferente. Ah, tá. Eu entendo. E tá no direito dele, pagou o ingresso, tava ali. Pá, não gostei, vou vaiar. Não concordo. Sim. Porque não merece. O cara é o artilheiro do campeonato. Sim. O cara foi campeão da Libertadores como protagonista também. Sim. Como o Gabigol Copa foi. Copa do Brasil. Ele o Pedro também foi. Fez 4 gols, né? Nos jogos. O cara que vai pra seleção, representando também o Flamengo. Enfim. Tô dando argumentos pra dizer por que eu não concordo. Mas eu entendo e respeito, cara. É o torcedor, tá na dele lá. Também eu vou ensinar o cara a torcer? Não, de jeito nenhum. Vou entrar e... Entendo. Você tá me perguntando se você concorda? Não concordo. É diferente. É diferente. Agora, o profissional, que o cara trabalha, o cara vive com isso, ele me usar pra ganhar like de torcedor, aí depois fala assim, mas falou, eu botei o que falou. Só esse corte você botou. E você, desse corte, tomou a sua conclusão e induziu o torcedor, porque bota isso. Assim, parabéns também pelo título, como que assim, ele tava torcendo contra o Fluminense?
pra dizer que é rubro-negro, que torce pro Flamengo, uhum, pra ganhar curtida e engajamento no canal. Não, mas ali dentro do Twitter ele é rei. Eu acho que assim, isso é falta de ética e compromisso com a profissão de jornalismo. É. Não, eu também acho. E lá no Twitter ele é rei, cara. Impressionante. Não sei se é porque... E gozado isso. Eu já sei que você tá falando, obviamente. Só pode ser. É um campo minado de ódio, né? De pessoas que gostam só disso. É. Se você fizer uma postagem da paz, do amor... Não rende. Vai dar 10. Se aqui eu levantar e te der um soco, porra, malandro... Não faça isso. Não. Não, tô falando assim, se aqui a gente tem uma polêmica aqui, como eu, hoje quando eu, antes de vir pra cá, que você me mandou, né? Uhum. Aí eu entrei lá no BarbaCast. Isso. Pra dar uma pesquisada, dar uma olhada. Pra ver, puta, onde eu tô me metendo? Não. E aí, só que assim, é engraçado, né, cara? Nesse mundo, eu não entro muito. Uhum. No YouTube, no Twitter. No Twitter eu nem entro mais. Ah, não, faz bem. Quem me segue no Twitter pode parar de me seguir, que eu nem tenho mais. Nem entro, não comento mais nada. É só Facebook e Instagram, arrobazinho. Uhum. Só. E também não fico muito limitei comentários com palavras, porque tem legal. Isso. Uhum. Então, se você entrar pra me xingar, nem vai aparecer pra mim. Fique tranquilo. Então, não vou responder. Sim. E tal. Então, o que eu quero dizer é o seguinte. Esse mundo ali, primeira coisa que entra pra mim, quando eu entro ali, pra olhar vocês... Uhum. Maiores tretas da TV brasileira. É só negócio não, mas de polêmica. Não teve no nosso, não. Não, não teve, mas assim. Uhum. Aí, cara, eu que não sou um cara da polêmica, tu acaba olhando. Clicando, você clica. Aí, porra, tá vendo? Lá. Foi o que tem que fazer? Neto com Benjamin Bach. Neto com X. Edmundo com Vanderlei Luxemburgo. Edilson com não sei o que. Meus parceiros todos, eu falei, caraca, porra, só porradaria. Só... E aí tu vai ver milhões e milhões de... Sim, mas o pessoal quer ver isso. Aí depois eu falei assim, cara, vou clicar em alguma coisa que foi light. Uma entrevista light. Mas na nossa ou... Não. Nos outros? Na de vocês também, mas assim, em outras. Uhum. Falei, vou entrar numa coisa que não teve polêmica, que não teve... Sim. Foi uma resenha normal. Poucos que nem dias. A nossa aqui. Uhum. Vai bombar mais muito... Nego, cara, dizendo quem é a pessoa que eu tô falando. Ah, sim. Diga aí, comenta aí. Deixa tá entendendo? Mas, assim, eu falar da união, da paz, do não, amor... Nego tá nele. 10, tá 12. É. Aí da outra, 100, 200, 300, 1.000, 500, 1.000. Infelizmente, o público... Parece que também tá muito mais sedento de coisa, assim, de briga. Mas é a fofoca, gente. É a fofoca. Tá. Mas isso que você tá falando, você tem total razão, cara. Você tem total razão. Eu de vez em quando, eu penso assim... A polêmica é Gabigol e Pedro não sei o quê, não é? Pô, já pensou esses dois jogando junto? Pois é. Já pensou? Sai um, entra o outro, gol e tal. Que bom que o Flamengo tem os dois melhores centroavantes. Isso. E não sei o quê. Isso. Olha que privilégio. Isso. Você ninguém pode olhar assim, e falar assim, oh, hoje vai Pedro. Não. Pedro, descansa aí. Vai, Gabigol. Ô, Bruno Henrique. Ô, não sei o quê. Ô, Cebolinha. Ô, Luiz Ara. Cara, que privilégio pro torcedor pois do Flamengo. Pois é. Ainda mais com o que a gente viveu nos anos 2000, ali no início dos anos 2000. Até tu chegou numa época complicada, né? Até já tava um pouco melhor, mas quando tu voltou pro Flamengo, eu digo. Mas assim, você tá falando uma coisa que é realmente surreal. Essa pessoa, esse jornalista aí, por exemplo, ele foi um dos que mais criticou a torcida pela vai ao Pedro. Provavelmente porque ele não... aparentemente não gosta do Gabigol, imagino eu, porque se fosse a vaia pro Gabigol, eu acho que ele teria, não teria falado o que ele falou, mas enfim, o que eu acho mais né? Não é isso, não. Não? Entrou antes e viu o que tá sendo mais comentado. Vai por mim. Não, acredito. Não, eu tô falando assim, tô falando dele, tô falando da maioria que eu vejo trabalhando. Sim. Com o celular do lado. Desse jeito, claro. Mas olha, ali, a maioria tá dando pancada aqui. Vai no barco isso, pra... Isso, mas o curioso... Pra ganhar o like. O curioso, não tem a sua opinião. É, exatamente. A tua opinião não é baseada eu no que você acha. Eu não olho nada disso. E vejo que a ESPN, quando faz os cortes lá de comentário meu, eu tomo um montão de pancada porque eu não faço comentário pra agradar. Olha, todo mundo tá falando mais que o Pedro mereceu as vaias.
Ah, então eu vou junto. Eu não. Se eu achar que o Pedro tá certo, que ele não cometeu nenhum erro, se o Gabigol, se A ou B, eu vou dar a minha opinião. Sim. Independente se isso vai ganhar repercussão positiva para mim ou não. Sem dúvida. Não. E eu vou te falar mais. Eu comentei no Twitter isso. Eu chamo ele de franjinha. É, não vou falar o nome dele, pode ficar tranquilo. Nem, eu já tô treinado para não sair, porque gosto de processar também as pessoas. Mas é um dos que mais incita esse ódio. E ele vai criticar a vaia, que é o resultado do ódio que tanto incita. Então, assim, não precisa entrar no mérito. Lembra daquela polêmica? Não, mas assim. Pra gente finalizar isso, uh-huh. Polêmica, pra dar mais uns cortezinhos aí pra vocês darem like, curtir. A Thumb tem, tá? Thumb vamos tem. Lá. Lembra ele da... já sabe como funciona. É. Aí, eu vou falar agora, vai. E eu não fico postando. Não, eu sei que eu não. Eu não posto essas polêmicas. Eu posto eu com meu neto, com a tua minha vida, família, né? Claro. Aquisições, ganhos, coisas positivas, apoio à família, ao amor, ao casamento. Eu quero postar coisa que incentive as pessoas a fazerem coisas boas. Tá certo. Sabe? Tá filhos certo. E tal. Tenho problemas como todo mundo, tá? Mas eu vou ficar postando não. Uma coisa de polêmica, de não sei o que. Não é a minha vibe. Mas vamos lá. No programa eu tenho que falar. Sim. No programa eu tenho que analisar. Eu não posso ficar em cima do muro, senão vou ser mandado embora. E você tá ali para não ficar em cima do muro. Então eu tenho que ter a minha opinião. Uhum. Aí o Gabigol postou aquela foto dele com o Zico no dia do Flamenguista. Isso. O Flamengo tem algumas datas, né? É. 15 de novembro. Sim. É o aniversário do Flamengo. Isso. 28 de outubro é o dia do rubro-negro, do flamenguista. 3 de março é o dia do aniversário do Natal. Mas é o dia Natal. Do Flamengo também. É Natal. É Natal. É ele Natal. Não gosta não que eu defendi Natal. Tá brincadeira. Ô Zico, você é nosso ídolo, não tem jeito. Não, outro dia o Enzo foi jogar, meu filho foi jogar lá em Quintino, eu falei pro Zico, eu mandei assim, estamos em solo sagrado. Aí ele, eu joguei muito aí. Limpe os pés. Eu falei isso pro Enzo, pô. Olha que blasfêmia que isso, senhor, perdão. Mas assim, gente, a gente tá falando de futebol, claro, e de Zico. Claro, o Zico é o Deus da nação. É meu ídolo também. Então, assim... Você foi falar da foto. Não, aí eu tô vendo no programa aquele debate e aquela polêmica. E, pô, só se falava disso. Não, que boa. Desrespeito. Caramba. Mas a Dani Boaventura. Dani, linda, maravilhosa, nossa comandante. Adoro ela também. Falei, Dani, eu discordo. Não tô aqui como advogado do Gabigol, não. Não é nem meu amigo. Não tenho nem intimidade. Quando teve que criticar o Gabigol por alguma atitude, eu fiz a minha análise. Não é crítica. Eu dei a minha opinião. Ah, acho que errou, acho que acertou. Uhum. Né? Mas, cara, o Gabigol, uma coisa eu sei que ele não é. Burro. Não, sem dúvida. O Gabigol, uma coisa que eu sei... é que ele sabe muito bem explorar a sua imagem. Ele vai atacar o Zico. Vai dar esse vacilo, tá, né? Tá maluco? Nunca que ele fez isso. Ah, mas foi pra atacar a diretoria ou a comissão técnica porque ele não é titular. Pô. E aí ele botou... O Zico, né? Porque ele quis dizer aí que ele é maior que o Zico. Gente, pelo amor de Deus. Essa foto não foi ele que criou. Exato. Não foi ele que fez. É um torcedor que queria fazer uma tatuagem. E ela foi postada lá atrás, quando ele foi campeão, quando ele estava sendo titular, quando ele estava arrebentando. Aí não teve polêmica. Não. Aí não foi que ele botou pra dizer que é maior que o Zico. Aí não teve problema nenhum. Sim. Aí agora que o cara não vive o melhor momento dele, ele botou isso pra dizer, ó, vocês estão aí dizendo que eu não tô bem e tudo. Então é, tá, ó, a foto aí, eu sou maior do que eu... Porque a foto que o Zico tá emburrado é uma foto de um... que é uma foto que tira de um Zico ainda jogador. Isso. Alguma imagem dele que ele tava sério. Isso. E aí coloca naquela caricatura ali, numa montagem. Aham. Uhum.
né? Ah, mas podia ter colocado a foto da taça do campeão mundial. Mas não foi ele que criou, tá, a foto. E ele ganhou duas Libertadores. Ele ganhou. E o Zico ganhou uma Libertadores e um Mundial. Gente, aí eu defendi nesse sentido. Não é maluco. O Zico é o maior de todos os tempos. É o maior de tudo. O Zico é idolatrado por quem é Flamengo, quem não é Flamengo. Por jogadores que jogaram no Flamengo, que jogaram no Flamengo. Por caras que jogou mais do que ele, idolatram ele. É verdade. O Pelé exaltava o Zico. Uhum. E o Pelé jogou muito mais que o Zico. Sem dúvida. Entendeu? Uhum. Sabe, cara? Então, assim, pra mim, cara, porque eu não gosto disso, porque eu vejo que isso aí é pra dar notícia, é pra dar ibope, é pra ter debate, é pra ter... Então, assim, eu vou dar a minha opinião. Claro. Eu não sou jornalista e tudo, então, assim, eu não tô preso a isso. Não. Não, incendeia porque tem que ser isso pra... Não, não. E tem mais um detalhezinho. Que você não comentou, mas que eu vou comentar. Quem foi o jornalista que mais incentivou essa discussão de Zico dessa foto? Quem foi? Então... Não, aí teve o amigo dele... Ah. Aqui. Mais uma oportunidade pro Zinho ficar calado. E eu fiquei calado. Fiquei calado. Não respondi, não falei. Aí a rapaziada fica mandando. E olha o que o fulano falou de você. Olha, botou lá. Cara, eu não tenho Twitter. Não tenho. Ah, o Instagram. Não sigo esses caras. Então não sei. É. Meu Instagram, ele é restrito a esse tipo de comentário. Uhum. Então eu só recebo coisa legal, coisa boa. Sabe? Eu fujo disso. Eu dou a minha opinião no programa, ali vai causar a polêmica, não vai causar a polêmica, como eu tô dando pra aqui, uhum, essa entrevista pra você. Acabou, não vou ficar depois olhando quem curtiu, quem não curtiu, quem comentou positivo, negativo. Se deu view, não. Se deu like. Eu sei quem eu sou, eu me conheço, entendeu? Uhum. Eu não preciso de me motivar ou me pautar pelo comentário que o cara fez, positivo ou negativo. Agradeço a quem gosta de mim e respeito a quem discorda. E elimino quem me ofende. Pronto. É tem diferenças. É isso. Você discorda de mim e me respeita, eu te respeito e tá tudo bem. A vida segue, é claro. Você discorda de mim e me ofende, eu te elimino. Não, mas é claro. Tá fora. E você gosta de mim? Muito obrigado. Você gostar de mim, você apreciar o que eu faço, o meu trabalho, sou muito grato e vou tentar continuar melhorando para te agradar, para fazer o melhor para você. Ponto. Aí o cara fala isso. Beleza. Mas o mundo dá voltas, não dá? Dá, sem dúvida. Sem dúvida. É o mundo que dá volta. É, sem dúvida. O sol tá ali. O mundo que dá volta. Isso aí. Há pouco tempo aí, no Jogo das Estrelas, o Zico deu uma entrevista. O que ele falou sobre o caso dele com o Gabigol? Inclusive eu tava lá, eu vi. Esqueçam o Gabigol. Deixa o cara. Deixa o cara. Pô, adoro ele. Nada demais. Não foi nada disso. Tudo aquilo que eu tinha falado ali no programa é... Corroborou. Não tô querendo dizer que, pô, Zico é meu ídolo. Não, mas é uma conclusão óbvia, claro. Ele falou a mesma coisa. Cara, nada a ver, parar com essa polêmica boba. O cara não vive o melhor momento dele, daqui a pouco vai voltar a fazer gol. É importantíssimo, é ídolo da nação, é fundamental, tá na história. Ah, nunca que fez pra me atacar. Não sei. Ah, aí... Sou bonzinho, sozinho, tá? Sozinho. Mas na hora que eu tenho que ir também... Ô, fulano! E aí? Mas eu falo no programa. Uhum. Fico... Critica o Zico agora aí. Xinga ele. Fala com ele aí. Ah, falar do Zinho é mole, né? Mandar eu ficar calado, pedir oportunidade pra ficar calado é mole. Ah, fala pro Zico, que aí a nação cai de pau em você. É. Que te cancela na hora. Porque esses caras estão vivendo da maior torcida do Brasil. Sim. Eles vivem de fazer um jornalismo pra torcer do Flamengo, porque é que dá mais audiência. Claro, claro. Falou do Flamengo, dá audiência. Claro.
Comentou do Flamengo da audiência. Qual jogo de maior Flamengo? Qual o programa da maior quando fala Flamengo? Não fiquem tristes, aborrecidos. É natural. Tem audiência, as outras torcidas vão ter também. Mas a do Flamengo dá mais. É, claro. Porque é maior. Tem mais gente. E claro. Tem pessoas que trabalham hoje só visando esse foco. Tá bom. Precisa do seu sustento, levar sua comida para sua casa, legal. Mas não precisa desrespeitar e usar outra pessoa. Ainda mais sendo companheiro de profissão, sabe, né? Assim. Cara, vai lá, faz o seu trabalho, sabe? Você tem competência para ser para essa, faz, legal. Mas você não precisa ficar usando da palavra de outros, jogando esses outros contra incitando, claro. Sabe? Não, então, aí não falou. E era uma observação, nesse caso específico do Fluminense, por exemplo, era uma observação que um torcedor faria. Ele poderia comentar em cima, ele fez questão de votar primeiro que todo mundo, né? Que é pra dar bastante visibilidade. E a questão do Zico, cara, eu tenho pra mim que... Eu não vou ficar falando muito dele, não, mas é só pra terminar mesmo essa ele aqui no podcast. Eu tenho a impressão que ele tem medo, como se isso fosse possível, que alguém dessa geração de 2019 e 2022, que ganhou duas Libertadores, ultrapasse a geração de 81. Uma coisa que nunca vai acontecer. Nunca vai acontecer. Então ele ataca tudo. Exatamente, ele ataca todo mundo de 2019. Que parece que, cara, foi o Everton Ribeiro, era o Diego Alves, é o Gabigol, é o Bruno Henrique, cara, é todo mundo que ganhou, é o Arrascaeta, que joga só 60 minutos, aí o cara mete gol aos 90, não fala nada, é isso, cara. Então, assim, eu não entendo, ou é só pela audiência mesmo, é pelos likes ali, pra ir fomentar o ódio, pra ganhar like, porque eu não entendo, mas enfim, vamos sair disso, porque realmente a gente acaba não, se exaltando, vezes, né, às cara? Às vezes... Bom, Zinho, quando você... Eu queria muito falar da Copa de 94, mas a gente já falou tanto. Quando você ouve alguém dizer, que não é flamenguista, obviamente, que o Sport é campeão de 87, como é que você... O que passa na tua cabeça? Parabenizo. Brasileiro. Parabenizo. É campeão do módulo amarelo. É, né? Acho que é. É. Eu sempre me confundo com módulo verde e módulo amarelo. Mas o campeão brasileiro... O Sport foi o campeão desse módulo que jogava os times, que a maioria era da Série B. Mas como é que você, como jogador que jogou... Não, eu só fico chateado com a CBF. Sim. E com a Justiça, que eu não concordo, de não reconhecer o título do Flamengo. Poderia reconhecer os dois. Eu também acho. Ano passado, quem foi campeão brasileiro da Série A? Palmeiras. E da Série B? Quem foi? Vitória. Vitória. Não teve dois campeões, sim, brasileiros? Sim, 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 sim. Em 1987, por um início de campeonato que a CBF não organizou... Estava impedida, né? E foi organizado um campeonato pelo Clube dos 13, que foi fundado, o Clube dos 13 e tal, pelos... Os maiores clubes na época, convidando alguns outros, e esses organizaram um campeonato que foi um sucesso absurdo, que era o campeonato com a transmissão da maior emissora da época, da Rede Globo. Todos com o mesmo patrocínio na camisa, que se não me engano era a Coca-Cola. Menos o Flamengo, que era o Lubrax, mas o resto era todo mundo Coca-Cola e Adidas, né? É. Então, assim... No meio do caminho, a CBF volta para isso. Tinha-se um acordo, mas aí é briga política. Eu acho que a parte esportiva não podia ser desconsiderada. É um desrespeito aos atletas que vestiram a camisa, que suaram, que jogaram o campeonato todinho. Ah, mas não, eu não me neguei a jogar contra o Sport, contra o Guarani. Se fosse ali o clube que me paga... O dirigente, que é o meu presidente, fala pra jogar, a gente ia jogar. Não sei quem ia ganhar. Seria favorito Flamengo Internacional. Sim. Contra o Sport Guarani. É só você pegar a escalação das épocas. Claro, não, sem dúvida. Todo mérito ao Sport, ao Guarani. Fizeram uma campanha muito boa no módulo deles. Chegaram à decisão. O Sport foi o campeão. Nem terminou essa decisão, né? Também nem terminou. Nem terminou.
aí depois vem pra ter um cruzamento, tudo, e aí assim, é uma briga deles. Eu não tô nem dizendo quem tá certo, quem tá errado. Eu só acho que assim, nós que jogamos, e jogamos contra os melhores times... E eram grandes times. Pega o álbum de figurinha dessa época e pega os times que jogavam. E esse campeonato ser jogado no lixo, não ser reconhecido? Sabe? É, eu não tenho culpa se existir um amadorismo dos dirigentes, uma briga política, uma guerra de vaidades... Que um campeonato que não começa sendo organizado pela entidade maior ali, que era a CBF, que ela passa isso para um poder de um clube dos 13, que é um grupo que é formado legalmente, e aí depois eles brigam no meio do caminho, e nós, atletas profissionais que estamos ali na nossa profissão, não somos reconhecidos. Eu, no meu currículo, eu coloco. Oh, mas é claro. Ainda mais um time que tinha, esportivamente que eu tô falando, mais à frente, em 94, 5 são campeões do mundo, exatamente, representando o Brasil. Que dos 11 titulares, 9 jogam Copa do Mundo. Não é só vestir a camisa da seleção. Jogam a Copa do Mundo, representando o Brasil. Assim, acho briga desnecessária. É claro que a torcida do Sport... Os outros torcedores. Os outros não, porque aí é rivalidade. Uhum. É claro que todo mundo vai ser contra o Flamengo. O meu tio diz que a maior torcida do Brasil são os que torcem contra o Flamengo. Ah, sem dúvida. Então, tipo assim, quando eu posto lá no dia da comemoração, Flamengo, campeão brasileiro de 87, entra uma porrada de gente ali e fala assim... Ué, e o Esporte? Ah, não sei o quê. Mas não entram muito mais porque eu limito. Se xingar, não vai aparecer pra mim. Mas sempre entra um e tal, fala. Eu tenho muitos seguidores do Palmeiras. Sim. Né? Porque eu tenho uma história lindíssima no Palmeiras. Fantástico. Campeão de tudo. Uma identificação enorme. Carinho enorme também pelo Palmeiras. Mas como hoje é a grande rivalidade... Eu fico no meio disso. Aí eu falo bem do Flamengo, pato, seu Palmeiras me xinga. Não sei o que, isso aí não deixaria na comemoração do Palmeiras. Tem uns caras que botam isso. Aí quando eu falo bem do Palmeiras, você é do Flamengo. Seu palmeirense, cara. Então pronto, então faz o seguinte: fala do Fluminense, que aí todo mundo te xinga. Agora, todo mundo não, te xinga. Aí o um bobão lá, e agora tem um que mete, não consegue nem ser você mesmo, né? Não, mas eu sou eu. Não, eu sei, mas tô falando, você é você e te enche o saco. Hoje eu já tô levando na brincadeira e tudo, né? Mas assim, é chato, né, cara? É chato, sabe? E tem uns caras que é maluco, né? Tem. Graças a Deus, não cruzei na rua. Educadamente, alguns caras num shopping que eu tô andando. Pô, cara, você é tricolor? Eu falei, não, cara, não sou tricolor. Aí eu vou calmamente, explico ali o cara tal. Agora você faz o seguinte: quando eu tiver esse corte, eu já te mando. Você, olha aqui, eu não vou mais contar a história, não. Assiste aqui o bacana. Mas assim, mas é uma polêmica boba, né? Eu acho legal, nessa. Isso alimenta a rivalidade. Alimenta a rivalidade, é bacana. E continua essa rivalidade, fala-se, apesar que a justiça decretou, né? Na CBF mesmo, eles colocam ali só 87. Isso. Mas assim, a maioria, e eu vejo muita gente da imprensa que não é clubista, sabe? Sim. Que reconhece o Flamengo como campeão. Sim, PVC fala. PVC, reconhece, por exemplo, PVC, vários, tá. vários. Os caras, assim, na razão, na moral, reconhece o título do Esporte no seu módulo e reconhece o título do Flamengo. Sim, é verdade. Eu acho que essa polêmica de 87, realmente, assim, o PVC falou aqui comigo, né? Já teve duas vezes aqui, e a gente falou sobre isso. O Flamengo meio que abriu mão de se defender quando foi pra justiça. Aí perdeu. E viveu a perder sempre. E o Laurenti está falando, vale lembrar que metade da seleção 94 veio pro Flamengo. Jorginho, Aldair, Leandro, Zinho e Bebeto. E ainda teria o Moza, que foi cortado antes da Copa da Convocação. Jorginho, Aldair, Leonardo, Zinho e Bebeto. Lembrou muito bem, Moza estava no início toda a nossa preparação para eliminatória, Copa do Mundo.
Romário jogou no Flamengo depois. Sim. Veio Branco jogar. Jogou no Flamengo depois. Ricardo Rocha jogou depois também. É, cara. Então, assim. Gilmar Rinaldi, pô. Gilmar foi campeão em 92 comigo. Então, Gilmar também. É porque na época ele não estava não no tava Flamengo. Não estava, sim. É, mas... Não, em 94 ele estava no Flamengo, pô. Não. Sim, em 92, em 87 ele não estava nesse time que a gente estava da polêmica, mas 92 ele é campeão brasileiro comigo. Nosso goleiraço. Pô, jogava pra caramba. É, eu também, eu acho, cara, eu acho que, assim, pra você... Né? Eu acho que foi muito legal você jogando nesse título, porque você veio numa segunda leva de grandes jogadores da base, né? Depois da leva de 81, enfim, que foi campeão de tudo, mas depois dessa, a tua leva de craques foi uma leva muito forte, muito forte. E vocês se encontraram com essa geração. Sim. Né? Eu já ouvi o Renato Gaúcho contando histórias assim do Zico, cheio de dor, falou: não, Zico, você vai jogar, você tem que jogar, a gente corre por você e tal. Pô. Como é que foi isso pra você, cara, jogar com os caras que eram teu ídolos ali, referências, que foram tipo campeões assim, eu tive primeiro assim uma boa transição, né, porque em 85 o Joubert, o Zagallo, os treinadores que eram daquela época sempre pediam jogadores da base para completar o treinamento, o coletivo. Então, isso ia sendo moldado, lapidado, quebrado, essa ansiedade, essa coisa de estar perto dos seus ídolos. Então, eu vou muito ali para o profissional, convivo. Em 86, o Lazzaroni me lança no profissional, me dá a primeira oportunidade. No dia 9 de março de 1986, é a minha estreia no profissional do Flamengo. Então, assim, eu em 86 já estava com o grupo, fui campeão carioca, joguei muitos jogos, fiz gol. Então, isso foi... Eu fui me acostumando. Uhum. Mas, cara... Até hoje, quando eu chego perto do Zico, eu ainda fico meio sem jeito. Sei. O cara me trata como amigo, parceiro, porque a gente viveu muita coisa, né? Muitas concentrações, muitas viagens, títulos e tudo. Mas, cara, é teu ídolo, você fica meio... Será que é a hora de eu falar? Se é a hora que eu não vou falar? Não. Olha, normaliza. Eu já com 57 anos que eu vou fazer, pô. Já vivi tanta coisa na minha vida, mas você fica meio... É um respeito, né? Uhum. Eu aprendi isso na minha vida. Você, os seus ídolos, as pessoas que te foram referência, você tem um respeito, tem uma admiração, tem uma hierarquia. Então, eu aprendi isso. Então, eu vivia isso nessa época. Quantas vezes o moço... Ô, moleque, ô, guri, vai pegar café lá pra gente. E você... não pega não, pra ver. Moza, adoro, meu amigo aí, sempre encontro, né, nas coisas do Flamengo. Mas ia lá com uma alegria, né? Dizem hoje que a molecada é meio marrentinha, né? Não... Acho que não. Não tem mais isso. Mas assim, na minha época, pelo menos assim, a gente concentrava naquele casarão lá em São Conrado. Aham. Mansão Fadel. Hoje eu passo por lá, não tem mais nada, né? Tá até um tapume, acho que vai ser construído alguma coisa ali. Acho que o Flamengo até vendeu aquele terreno. Eu acho que sim, Mas se concentrava numa casa que era do Flamengo, era uma casa. Então, verdadeiramente, você tá em casa, você tá na família. Eu ficava mais ali do que em casa, às vezes. Sabe? Quantos treinamentos que eu não voltava pra Nova Iguaçu. Eu da Gávea ali pra São Conrado... Né? Subia ali o túnel, descia, São Conrado, almoçava na linha, coisa, tirava o meu cochilo e voltava pro treino, porque ainda não tinha CT de treinamento. Então eu fazia muito isso, pô, vou vir em Nova Iguaçu, porque eu mesmo no profissional Flamengo morava em Nova Iguaçu. Sim. Então era uma outra época, era uma outra idolatria, né? Um outro respeito. Sim, não é ser saudosista, mas assim. Gostava de ir pra Gávea, sabe? Conviver ali. Hoje em dia eu sei que é diferente. Os jogadores viraram um popstar, né? É uma idolatria, assim, que os caras não podem chegar num shopping, tudo. Há uma cobrança também um pouco mais exagerada. Eu lembro que a gente treinava na praia, cara. E a torcida toda ali, de braço cruzado, vendo a gente treinar ali na areia. Claro, a fase não tá muito boa, opa, fica aqui e tal, mas aí o nosso treinamento era correr na Paineiras, vista chinesa,
O ônibus soltava a gente aqui e vai, corre. Subi lá um... É, a Lagoa Rodrigo de Freitas, dá uma volta na Lagoa. Era o treino físico. Depois além da parte de musculação. Mas eram épocas diferentes. Sim. Mudou muito. Que bom também que os clubes hoje têm uma estrutura de... Pra quê? Se você pode treinar dentro do seu CT, não, dúvida, ali, junto, mais restrito e tal, tal, tal. Alguns reclamam que não tem tanto contato, mas também assim, eu sei que hoje é fogo, né? Tipo assim, eu ando no shopping, tudo, ah, o cara me reconhece, pede um autógrafo, tudo. Mas assim, eu imagino um Gabigol andar num shopping aqui. Não dá. Uma Arrascaeta. Ah, vou curtir uma praia aqui. Não dá. Vou ali na Praia da Barra ali, ficar ali, sentado na cadeira. Até vão, mas eles vão disfarçados. Não sei, ainda. Não sei como é que é, se não fica aquela aglomeração, que o cara não tem nenhum sossego pra... Pra curtir uma praia, uma folga. O cara perde um gol num jogo importante. No outro dia o cara vai num restaurante? Ah, eu acho que não. É difícil, porque o nego já fica filmando e tal. Você vê essa polêmica do Marcos Braz. Quantas vezes o nego te xingou na rua, te xingou de volta? Porrada às vezes comia e tudo, tal, tal. E ninguém mordeu, filmava. Você mordeu alguma virilha? Não, não. Não. Ah, mas discuti. Sim. Discuti. O cara te xingava, te xingava. Ah, vai você, pô. Vai lá jogar, pô. Não sei o quê. É, sabe? Rebater, pensa, né? Que é mole, pô. É. Ah. Então, assim, hoje em dia, se o Filipão deu uma resposta mais braba, ferrou, vai na mídia social, a torcida toda... Claro que vai contra o cara, vai a favor do torcedor. Sim. Dependendo da situação. Sim. Mas na maioria das vezes. Porra, Marcos Braz também, pô, partiu pra porradaria. Tô, não sei. Não tô dizendo que ele tá certo, não. Tá. Uhum. Mas assim, tem hora que o cara também não suporta. Não, é. Hoje em dia é melhor o quê? Não vai, né? Fique em casa, acha. Segura. Num momento vai ruim, ter que né? Se levar de alguma coisa. Num momento ruim, né? É. Ô, Zinho, você tem programa ainda hoje? Não, hoje eu vou fazer o jogo. Ah, então é mais tarde. 9h30 é o jogo Fluminense. Ah, não, tranquilo. Tava preocupado com o horário. Temos mais um pouquinho, não temos? É, nem sei que horas são. São 4h16. 16 e 16. Caraca, já? Mas aí eu vou apanhar da patroa. Vamos mais um pouquinho. Não, vamos mais um pouquinho. Vai ter muita história deliciosa, cara. Mais um pouquinho. Sem abusar. Senão vai morder virilha aqui. Não, senão também vai ficar, porra. Era melhor ter um programa, pô. Que aí você. É, aqui tem estúdio, tem, pô. Mas o próximo a gente vai fazer na tua casa. Aí vai ficar mais tranquilo lá no museu. Ozinho, quando você voltou pro Flamengo, você encontrou o Flamengo totalmente diferente, né, cara? Você viu, pô. É, você deixou o Flamengo o quê? 92, outubro 93? De 92. É. Logo depois de ser campeão brasileiro, não foi isso? Isso. E aí voltou em 2004. Já era um Flamengo 2004. Diferente, né, cara? É. Era estruturalmente, estou falando. É, não era tão melhor não, porque a gente ainda treinava na Gávea, não tinha CT. É verdade. Não tinha CT. Treinava na Gávea e teve uma época, 2004, eu não estou lembrando, não sei se foi negócio de Jogos Olímpicos, Panamericano. Os Jogos Olímpicos foi 2016, né? Não, no Rio foi 2016. 2000... Mas a Olimpíada foi 2004, foi... Que o Brasil foi eliminado, o Ronaldinho Gaúcho, acho que estava. Não, não, mas teve algum evento que a Gávea, a gente não podia treinar na Gávea. Então a gente ficou treinando em Teresópolis? Não, no Zico? Escola de Educação Física do Exército, na URCA. Na URCA. Então assim, o que tinha assim de melhor? É... Qualidade de departamento médico, né? Sim, profissional. De mais condição de tratamento, né? Mais aparelhagem, a musculação, a parte de força um pouco melhor, os materiais usados. Já melhor. Mas, né? Mas assim, em 2000. Mas espaço físico ainda era debaixo da arquibancada do vestiário. Era. Mas ali você era a referência para aqueles garotos, né, cara? O Juan tava lá, se não me engano, Juan, Júlio César. Não, não cheguei a jogar com não? Juan, joguei com Júlio César. Você jogou. Tava ali, Felipe Melo, acho. Felipe Melo. Não, Felipe Melo não.
Não. 2004 não. Tinha Tirson, tinha Jean. Isso aí. Tinha Douglas Silva, Ibson subindo. Uhum. E aí como é que foi pra você estar nesse papel de referência ali dentro? Porque ali você volta e fala, você ganhou tudo, né? Capitão do time, história no clube. Então, você exerce uma fala maior, né? Uma liderança de até discussões para coisas com a diretoria. Ser um cara que é mais utilizado com o treinador, com a imprensa, com a própria torcida. Sim. Você fica um pouco mais à frente, né? É. E você acha que por conselhos, isso... Conselhos, treinamento, puxão de orelha, né? Puxou muita orelha lá? Ah, mas nem tanto, assim, nem tanto. Não tinha... Aquele grupo ali não... O Felipe já era um cara também mais rodado, que vinha de Vasco, já vinha de outros clubes, né? Uhum. Felipe que jogava de atacante nessa época. Muito, né? E era uma referência técnica muito grande, né? É. Era o grande jogador do nosso time, jogava demais. Chegou a seleção jogando pelo Flamengo no ataque, né? Sim. E como jogava? Carcaço de bola, não. Tinha a bola do Felipe. Como é que fazia? Entendeu? Então a gente tinha um time ali, conta do chá também, né? Tanto é que a gente fica muito visando a Copa do Brasil e larga o brasileiro, a gente passou muita dificuldade pra fugir da zona de baixo, porque o time era muito mais utilizado na Copa, né? Sim. E acaba a gente perdendo a final pro Santo André, que pra mim foi um dos piores momentos da minha carreira. Pô, pra mim também. Porque eu nem joguei, né? Porque eu tava machucado. Então, provavelmente... Eu tinha machucado na semifinal contra o Vitória da Bahia. Cara, pra mim, como torcedor assim do Flamengo, essa e aquele... Eu assisti do banco ali, que eu pedi pra ficar no banco, mas sem condição de jogar. Ah, esse jogo e o jogo do América do México, pra mim, são os piores momentos meu como torcedor assim de Flamengo, porque nossa, foi muito ruim essa derrota pro Santo André. Pô, teria mais uma Copa do Brasil no currículo. Mais uma, né? Você ganhou 4, foi? A do Cruzeiro eu não podia jogar, tava só no grupo, né? Uhum. Mas tava lá com a galera, mas assim, eu não coloco como meu título, né? Porque eu não atuei nenhum jogo. Sim. Só participava do elenco. É, ele acabou de falar, o Bruno Laurenti, que é nosso parceiro aqui, que aliás, ele falou pra mim que você bloqueou ele porque ele fez uma piada com o seu nome, eu não vou repetir a piada, mas é um cara gente fina, é um cara que entende. Jogou bastante cozinha. Futebol. Não, calador. O Zivo, como é que é o Laurenti aqui? Vou falar então, tá? Pergunta a ele se ele prefere ser chamado de comentaristazinho ou ex-jornalista, ou ex-jogadorzinho. Aí foi bobagem. Mas enfim, ele é um cara que manja muito de história do Flamengo. E aí ele falou assim: era o craque, né? No caso, você e o Felipe. E o Felipe, que foi, acabou sendo treinado pelo Abel, né? E, Abel Braga. E aí a gente perdeu, né, essa Copa. Como é que foi? O que você acha do Abel como técnico? Cara, essa é a pergunta dele, não é? É assim, o Abel é um cara. Tem Coca Zero aqui, você quer? Você toma Coca Zero? Vamos tomar. Não, vou ficar na aguinha. Tá bom. Cara, muito bom treinador. Um cara muito correto, muito sério. Bom de grupo, bom de gestão de grupo. E olha que eu briguei com o Abel, hein? Briguei assim, então, discuti com ele. Por que você discutiu? Não, porque na final contra o Vasco do Campeonato Carioca, né? A gente, pô, arrebentando, dei passe pro gol do Jean, porra, capitão ali e tal, ser campeão e tudo, ele me substitui. E eu fiquei pé da vida, porque, pô, eu queria terminar, né? Provavelmente eu já sabia que seria o meu último título pelo Flamengo, porque eu não ia jogar muito mais tempo, né? Tinha o que, 36 ali? Tinha já 38. Uhum. Porque eu fui campeão brasileiro no Cruzeiro em 2003 com 37. Uhum. É isso, 38. E pô, aí, cara... 37 pra 38. Uhum. E aí eu, pô, no vestiário, pé da vida, porra, chorando, porra. E o time terminando lá o jogo, já pra terminar. Aí eu lembro que o Denis, nosso
querido Deni, meu irmão, meu parceiraço, porque a gente era de Nova Iguaçu, cansei de levar e trazer o Deni da carona, né? Deni foi meu massagista na base do Flamengo, né? Porra. Muitas histórias. Deni cuidava de mim na Gávea e ia comigo de carro e a gente tratava em casa também, porque ele era de Nova Iguaçu. Enfim, aí... Pô, o Felipe vem, o Júlio César vem, calma, cara, pô, não, fica... não, pô, mas, pô, sacanagem, pô, tinha que ficar no jogo, ah. E aí, na hora da roda ali, o Abel meio que... Ele vem, falou alguma coisa e eu retruquei. Então, pô, foi chato, né? Uhum. Na hora de estar comemorando, a gente meio que bateu. Mas no dia seguinte, eu já estava dentro do vestiário, era sempre um dos primeiros a chegar, e ele entra no vestiário e dá de frente comigo. Fica aquele clima assim. Uhum. Aí eu abro os braços pra ele, pô, vem, me abraça. Ele, pô, parceiro, não sei o que. Cara, pô, não, fiquei puto lá. É o momento, foi ali. Passou, acabou. Uhum. Acabou, cara, acabou. Né? Tivemos uma convivência muito boa ali, né? E assim, acho ele um baita de um profissional, campeão, né? Muitos títulos. Pô, o cara ganhou, foi campeão do mundo. Do mundo, internacional. E da Libertadores também, né? Então assim, currículo invejável. E um cara do bem. Um cara... É, eu percebo isso. Ponta firme, honesto. O cara de respeito. Ah, cara, o cara que passa tanto tempo na carreira como jogador... Como treinador, como agora coordenador técnico e tal. E o cara, pô, sabe, tem uma vida longa. Não tem vida longa se o cara não trabalhar corretamente e tal. Futebol, enfim, não frequento a casa dele, né? A gente tem uma amizade. Mas a gente, eu considero ele um amigo porque foi um amigo de profissão. Trabalhamos juntos, fomos campeões. Uhum. E às vezes que a gente se encontra, a gente se trata como se até se falasse sempre. E uhum. Não é uma coisa. Sim. Não é uma coisa cotidiana. Assim, todo dia eu mandar boa noite, bom dia. Esporadicamente acontece uma coisa, uma fala, uma coisa. Porzinho, pô, foi isso aí que pô, gostei que você falou no programa. Pô, valeu, professor. Ah, mexe. Mas assim. Inclusive, teve aquele rótulo do Clube do Vinho. Uhum. Que botaram sim. Que eu era do Clube do Vinho. Voltamos! Voltamos! Mas não vou voltar, não. E eu nunca, nunca sentei pra tomar um vinho com a Bel. E olha que eu gosto de vinho. E não. Ele também. Nunca. E olha que eu tenho casa num local aqui de praia. Uhum. E que eu já encontrei com ele várias férias, porque ele sempre aluga, ou tá no hotel, ou tá... E nem assim, férias, eu sentei, paro, converso, a gente ri, brinca, fala. Nesse final do ano, até o Diniz estava lá também, uhum. O Marcelo estava lá também, vários jogadores, sim, pessoal, sim. Sempre vai para ali. E eu não sentei para tomar vinho. E é do Clube do Vinho, é defeito porque é do Clube do Vinho. Quando for assim, você posta a foto, tá Clube do Vinho, on, tá on. E nessa tua volta ao Flamengo também teve uma confusão bizarra ali, né? Com o seu pai, depois você, o Júlio. Como é que foi isso, cara? Foi depois de uma goleada, né? Foi, assim, aquilo que eu te falei. A gente não ganha a Copa do Brasil. Isso. Aquela frustração e é tal. É que não é só não ganha, né? Foi pro Santo André, pô. E tomamos de 2-0. É isso, é. No Maraca, lotado. Enfim. Lotado. É. Enfim. Derrotas acontecem. Acontece, claro. Na vida profissional. Sim, sim, sim. E duro é você não poder fazer nada, porque eu não tinha condições de entrar. Fisicamente eu tava com problema. Logo depois eu vou fazer minha artroscopia. Aí a gente volta os olhares para o Campeonato Brasileiro, que a gente tava muito mal. Uhum. E aí foi aquela pressão. Você perde uma Copa do Brasil pro Santo André e tá mal no Brasileirão, correndo risco de rebaixamento. Cara, aí a gente vai fazer um jogo contra o Atlético Mineiro, que foi no interior, não foi em Belo Horizonte. Tomamos uma sapatada, 5, não sei quanto. E a gente volta num voo fretado, chega no Santos Dumont 10, 11 horas da noite, que nem aterrissava nesse horário, era porque era voo fretado. Uhum. E aquela pressão, e o meu pai foi me buscar no aeroporto. E nesse dia, o Júlio César, goleiro,
e o Júnior Baiano iriam de carona comigo e com o meu pai e meu tio. Sim. Que sempre estava junto, meu tio Drico. Infelizmente já faleceu também, tanto ele como meu pai. Então, eu falei, eu ali, avião chega, já tinha celular, tudo. Pai, tá tudo bem aí fora? Tudo bem, tranquilinho, tem nada. É mesmo, nada, nada. Só a imprensa que tá aí, assim, né? Falei, ah, beleza. Mas fala o seguinte, o ônibus sempre para lá, no embarque, né? Eles não param no desembarque. Isso. Fica parado lá, porque não pode parar ali. Vai lá pro outro lado, para o carro lá, que aí a gente nem vai passar ali onde a imprensa tá e tal, tumulto, negócio de... Tá bom. Cara, a gente realmente desce o saguão ali, o Santos Dumont, quando você aparece ali onde tem as esteiras, já é vidro e você já vê do lado de fora. Isso. Porra, nada. Só a galerinha da imprensa ali. Aí, cara, quando a gente vai ali, as malas começam a rodar e que a gente... Parece que brotou do chão, do teto, porrada de torcedor. E era da torcida organizada, não era da raça rubro-negra, não. Uhum. Não era da raça, não. Que eu até sempre tive um contato muito bom com a galera da raça rubro-negra. Cara, os caras começam aquela coisa xingando, ah, pô, time sem vergonha, aquela coisa assim, toda, tipo, fica quieto, ó, chega o segurança do Flamengo, Pinheiro, a galera uhum. toda ali. E eles muito em cima do Dil, cara. Lembra um centroavante? Lembro. Que veio do Goiás? Lembro. Não sei, porque perdeu o gol, não sei o quê. E o Atiço e o Júlio César meio que defendendo, maiores, ao jogar uma garrafa de refrigerante, uma lata de refrigerante, e aquela coisa, aquela discussão, não sei o quê, blá, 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 e a gente andando, só que muita imprensa, e essas luzes, né? Você fica meio sabendo, e vai andando, e eu, pô, o carro tá lá, com os caras andando pra ali, só que os caras, eu seguro, não, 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 o ônibus tá aqui. Pô, o ônibus tava onde que meu pai parou o carro. Aí vai todo mundo pra ali, tal, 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 aí eu... Vamos, Júlio César, mas o carro do meu pai ali. O ônibus tá aqui, o carro do meu pai tá aqui. Assim. Mas tinha um espaço aqui, o carro do meu pai aqui. Aí eu já vou assim e já entro do lado do meu pai, sim. no carona. O meu tio já tava no meio, porque o Júnior Baiano ia entrar aqui e o Júlio César aqui, nas duas portas. Sim. O Júlio César entra e o Júnior Baiano, cadê o Júnior Baiano? Aí o meu pai enxerga o Júnior Baiano do outro lado da rua segurando um torcedor. Que eu acho que o Júnior Baiano conhecia, ou sei lá, alguma coisa. Pô, veio falando com o cara, abraçado com o cara. Ah, não calma. Era discutindo, não, não, calmando. Não era brigando, não. Tipo, calma, não sei o quê. Sei lá, alguma coisa assim. Uhum. Aí o meu pai pá, aperta o vidro do carro, baixa e. Júnior Baiano, ô Júnior Baiano. Ô Júnior Baiano, pô, vambora, vambora. Aí vem um cara que dá um chute no retrovisor do carro do meu pai. Puta. Porque tava pé da vida com o Júlio César, que já tava aqui atrás do banco do meu pai. Uhum. O Júlio César que defendeu o Laudil. Uhum. Deu um chute, aí o meu pai, porra, não sei o quê, não sei o quê. Vem um outro por trás aqui, puf, dá um soco na cara do meu pai. Ah, não, aí não. Quando dá o soco, foi automático, cara. Eu abri a porta daqui. Sim. E abri a porta aqui, já rodo aqui. E ele deu um soco no meu pai aqui e rodou pra cá. Então eu rodo pra cá. E o Júlio César, quando ele passa, abre a porta e desce aqui. Então ele ficou entre eu e o Júlio César. Sim. Claro, eu sou um baixinho, ele vou encarar ozinho. Vou encarar o Júlio César. Só que o Júlio César dá-lhe uma banda nele, ele cai e fica de frente pra mim. Eu... Pô, malandro, devia ter acertado o chute daqui na bola pra gente fazer um gol. Mas emendei-lhe uma canhota, meu pé ficou doendo, meu peito do pé ficou inchado uma semana. Porra. Foi no rosto? No rosto dele? Não me orgulho disso, não. Não, claro. Violência, agressão. O cara deu um soco na cara do meu pai. Não, cara. Tá maluco. Só que a imprensa toda tá filmando isso. Não filmou o soco. Sim. Filmou só eu e o Júlio César juntando o cara no chão e a gente. E nisso vem torcedor, que era torcida organizada, uniformizada. Uhum. Tá? Não era raça rubro-negra. Não vou falar da torcida porque ela ainda existe, assim. Não vou conciliar. Sim, não, isso generalizado. Foi uma galera lá, uns uhum. idiotas.
uns idiotas. Não é a torcida organizada, porque no geral tem ótimos. Ótimas. Em todo lugar tem pessoa ruim. Esses foram uns imbecis, uns idiotas, que 11 horas da noite falaram pra querer agredir. Então entrou na porrada também. Vem esses caras, só que a rapaziada que tava no ônibus, os jogadores tudo desceram, mano. Caraca. O time era... Galera de Douglas Silva. Era pessoalzinho bom, né? É, a Júlio galera Baiano, toda, né? Porra, todo mundo ali vem. E só que a gente fica num canto aqui, a imprensa meio que filmando e fica aquela coisa, deixa disso, deixa daquilo, segurança no meio e tal. Bom, resumindo, chega a polícia. Aí que a polícia chega, depois de um tempo. Chegou dois patamos, né? Dois. E desce, pô, já afastando... Eu entro no carro, todo mundo entra no carro. Meu pai ainda tava dentro do carro. E a gente sai. Meio que assim, carro escuro ali. Sim. Então a gente, porra, não sei o quê. Aí nisso eu vou, deixo o Júlio César, que morava num condomínio na Barra. Deixo o Júnior Baiano. E aí vou pra minha casa. Quando eu chego em casa, isso eu tô vendo meu pai meio que fazendo assim, né? Mas... Falei, pô, tá doendo, pai, tal? Não, tranquilo, tranquilo. Mas quando chega em casa, que desce do carro, colho, cortou, cara. Caramba. Falei, porra, pai, que brecha é essa, cara? Não, tá maluco, pai, vamos pro hospital. Não, cortou muito o supercílio aqui, fogo, né? Fomos pro copo, ali na Ayrton Senna. Barra Dó. Vou pra emergência ali, 6 pontos, meu pai tomando. Caramba. Toma anestesia ali, lá. Aí liguei pro pessoal do Flamengo, o pessoal falou lá já, e o pessoal já também atenderam muito bem desde o início, mas claro que dá uma atenção. Nisso toca o meu telefone, o Júlio César. E aí, Crisan? Sempre me chamou de Crisan. Falei, opa, você tá onde? Eu falei, cara, tô no hospital. Ele, o quê? O que foi? Pô, tu lembra o soco lá que meu pai levou? Pô, ele só me mostrou quando a gente chegou em casa, cara, mó brecha, tá tomando 6 pontos, o Júlio César, pô... Graças a Deus. Eu falei, que isso? Pô, graças a Deus, meu pai tomando 6 pontos. Não. Liga lá na Esporte TV que os caras estão detonando a gente. Aqueles pós-jogo, os caras botavam só essa imagem da gente, bum, chutando e bicando o cara. E alguns comentários falando, pô, também, né? Pô, não pode fazer isso. Os torcedores estão errados e tal. De lá, mas violência não tem que ser com violência. Foi covardia chutar o cara no chão. Meio que mudando o negócio. Eu até entendo, porque assim, na imagem tá o cara no chão e a gente bicando. Mas os caras tinham aquilo que eu te falo. Porra, pergunta. Antes de dar opinião. Tinha celular e tudo, né? Cara, por que que os caras estão brigando ali? O que que aconteceu? Será que não teve nada antes de tudo? Tudo bem. Torcedor, tem o seu direito de reclamar, mas é 11 horas da noite. Não é hora de você estar em aeroporto. Não, e outra, cobra no estádio, reclama, fala, não quero, não gosto desse jogador, vai e tudo. É. Agora, ir pra lá pra. Aí eu peguei o telefone, ele me deu o telefone que ele tinha de um diretor lá do programa, eu liguei, os caras não queriam deixar eu entrar de início, eu falei, não, eu tenho que ter o direito de resposta, cara, eu tô no hospital, é até bom pra vocês também. Aí o cara relutou, deixou eu entrar, eu entrei e falei, minha vontade é de encerrar a carreira hoje aqui, futebol não é isso, eu tô com meu pai no hospital tomando 6 pontos, porra, e vocês estão aí querendo defender um cara que agrediu um senhor de idade? Aí os caras, pô, pediram desculpa, pô, realmente erramos. Tínhamos que esperar primeiro saber o que que, na verdade, aconteceu. Mas só tinha imagem. Não, tem tempo e tal. Mas, cara, vocês têm que, pô, o calor da emoção aqui também. Eu sou contra, não sei nem brigar, pô. Isso tá me fazendo mal também. Imagino. Tá me fazendo mal também. Eu não quero, não quero isso não, mas, porra, cara, o cara bateu no meu pai, pô. Sim. Não, é verdade. É... Cara, o Laurence está falando aqui que de confusão de aeroporto eu também entendo, mas isso você deixa pra lá. Depois eu falo pra você que bosta que eu fui no aeroporto também, mas isso é uma bobagem também. Ó, o pessoal tá falando aqui do... O Thiago Nunes foi demitido do Botafogo, né? É. E aí, o que que você acha disso? Você que também já teve uma certa simpatia pelo Botafogo? Não, cara, assim... Tem certas situações no futebol... Eu não sou a favor de ficar trocando treinador toda hora, treinador toda hora, treinador toda hora, toda hora. Eu gosto do trabalho do Thiago Nunes.
e até às vezes que eu o encontrei, né, quando eu bati um papo com ele, gostei do jeito do cara, assim, tem uma intimidade, mas primeira impressão muito boa, um cara do bem, um cara sério, um cara profissional, decente, os bons trabalhos que ele já fez na carreira dele. Mas, cara, ele falou aquela fala ali, né, causou uma polêmica muito grande dentro do próprio grupo. Se é verdade, porque depois ele disse que não, que nenhum jogador falou, mas antes ele falou que pediu. Deve ser, né? Então, expôs muito. Então, os resultados que não são bons, mediante a um comando de grupo, fica meio insustentável. É. Eu entendo a demissão, eu até entendo. Dizer que eu preferia que, pô, dá tempo ao tempo. Mas assim, os caras estão lá dentro. O Mazuca é um bom CEO, né? Do Botafogo. Os diretores estão ali. De repente conversou com os atletas, tá vendo que não tá tendo uma condição de... Vai mudar todo mundo? Já mudou uma boa parte. Muitos zagueiros. A parte defensiva do Botafogo saiu. Sim. Se você pegar o time que tá jogando, só a lateral esquerda que é a mesma. O Hugo ou o Marçal. Mas os zagueiros, o goleiro, o Gatito já tava lá, mas não era o titular. É. E houve mudanças também, veio contratações e tudo. Mas uma base de time está lá. Vai tirar todo mundo? Infelizmente... aonde que pode ser mudado para chegar um novo treinador que dê uma sacudida, uma mexida? É no comando. Agora, já saiu o Luiz, que ele pediu para ir por causa de uma proposta. Tá no direito dele. Aí ficou o Caçapa, que estava muito bem, mas era interino, vai embora, né? Por decisão do Textor. E aí veio o Laje, né? Sim. O segundo português, foi. Que não encaixa ali o sistema de jogo e tal. Tem também umas falas, né? Que ele entrega o cargo e tal. Já causou aquela polêmica. E o time começa a... Ih, vai perder o campeonato. Cara, que vai perder o campeonato, vai perder o campeonato. E aí depois sai, vai o Bruno, o Lúcio Flávio, né? Que é o do clube já... Começa, tenta, mas dá uma queda. Aí chega o Thiago Nunes. No finalzinho, também não consegue. E aí começa o ano, também não consegue. Mas tá chegando uma hora também que, cara, sabe, eu fui atleta, eu fui jogador, sei que é difícil, a pressão é grande. Mas, cara, passou. São bons jogadores, cara. Tem bom time, tem bom elenco. Fizeram aquela primeira campanha à toa. Agora sim, não é só treinador, né, gente? Não é só o treinador. O Thiago, infelizmente, com essa fala dele, expôs muito o grupo. Sim. Desse abalo emocional. Tem muito jogador que tá pedindo para ficar uma sequência fora do time. Soou muito ruim para um comando dentro de um time. Ou sair ou vai sair a maioria dos jogadores. E aí, pô, tá ganhando o jogo. De novo. Apagando as luzes do estádio para acabar o jogo. Toma um gol de empate e tu viu a reação de todos os jogadores? Vi. Os caras... É aquela coisa assim, de novo não. Não. Então, assim, cara, tava anunciado isso se o resultado não viesse. Eu achei até que ia esperar se classifica ou não. Mas eu acho que os caras viram assim, mesmo classificando, que pô, é melhor time, né? O time da Aurora bem normalzinho. Foi a altitude, cara. Mas será que pra frente, nos confrontos mais pesados, o próprio que vai ter contra o Bragantino? Que eu acho que vai dar Bragantino e Botafogo nessa próxima fase da Libertadores. Esse grupo tem que estar com esse astral, com esse... Tem que mudar, né, cara? Tem que mudar, tem que virar, senão não vai, cara. Cara, é bizarro o que aconteceu com o Botafogo no ano passado. Tem um amigo meu, o cara trabalha na padaria de frente pra minha casa, que ele falou assim, ele que me avisou. Nossa, eu vi aqui, não sei se vai trabalhar no programa hoje, o Thiago Nunes foi demitido. Pô, sabe quem tava aqui na padaria aqui agora, aqui comprando pão aqui, não sei o que, não sei o que? Eu falei, não, o Sampaoli. Puta! Cara, mas ó, não sei não, hein? Vai lá, leva! Não sei não, hein? Ele não gosta nem de expor o time. Quem que tá aí no mercado aí? Não, tudo bem, mas o Sampaoli, ué... Tu tava em Búzios?
São Paulo, ele mora lá, porra. É, ele tá no Rio de Janeiro, ele tá no Brasil, né? Ah, não, tá. Tá bom, vamos expor. Mas eu... Não, ele tava no Brasil. O não, cara não, me falou hoje eu... que ele tava na padaria aqui na Barra. Eu fui assim, na peixaria lá em Búzios. Não, não, ele só comentou, eu estou comentando não, assim, sei, porque sei, já sei. Fica pensando em treinador. Sim, que eu tava, falei Búzios porque eu tava em Búzios agora no início do ano e eu fui lá comprar peixe, aquela peixaria que tem lá, que é boa pra caramba. Aí os caras me reconheceram, ih, sabe quem tava aqui? O Sampaoli. Eu falei, ah, é? E o preparador físico também tava? Tá, tava ontem, acho que moram, todo mundo mora em Búzios, cara. Vai largar essa mamata. Bom. Pô, mas eu não sei não, cara. Porque o Sampaoli, ele, cara, ele expõe muito também. Ele expôs muito o Flamengo. Eu tô pensando assim, em treinador, né? Porque, infelizmente, os treinadores brasileiros que não são tão conhecidos, parece que o mercado não dá mais espaço pra esses caras. A não ser ali em São Paulo, que a gente viu o Nardini indo ali pro São Paulo. Né? Uhum. É, e agora o Antônio Oliveira, mas é estrangeiro. É jovem, mas é estrangeiro. Tô falando treinador brasileiro. Não, de repente o Sampaoli dava uma mexida ali. Cara, o Jorginho mas... tá aí um tempão fora do mercado aí. É isso aí que eu ia te falar, porque o Bruno, também colaborando aqui com a live, obrigado, o Bruno perguntou assim, aí é a opinião dele. Por que o Thiago Nunes, que não ganha nada, tem tanta chance, e caras como o Jaime e o Andrade não tem? Qual a tua opinião sobre o Jaime? É, eu acho que é um certo preconceito, né? É, de repente, esses pelo vínculo com o Flamengo, muito vinculado ao Flamengo. Você vê o Rogério Ceni como... É, sim, o Rogério Ceni veio no Flamengo, teve por cobrança. Teve. Inclusive da torcida do São Paulo. Sim. Para um retorno dele. Uhum. É agora aí que, assim, tá com o nome mais no mercado, acho que ele... Mas assim mesmo, eu acho que assim, o Corinthians contratar o Rogério Ceni, o Palmeiras, ver, não, tem essa coisa no Brasil. Pode ser isso. Pode ser isso. É, e também, assim... Especificamente esses dois nomes, o Jaime e o Andrade, que conquistam títulos dificílimos no campeonato, claro. Brasileiro, nacional. Uhum. Mas não emendou mais trabalhos. Aí acho que perde o tempo que era. Ah, tá bom, foi campeão pelo Flamengo. Se saísse, pegasse algum outro trabalho e emendasse um bom trabalho, fincava o nome. Mas como some no mercado, aí eu acho que a oportunidade não vem. Mas eu acho que o treinador brasileiro mais jovem, não é que o Andrade e o Jaime são jovens, eles são jovens como treinadores, porque não fizeram muitos trabalhos em times... Pouca experiência como treinador, né? Há um receio, um preconceito dos dirigentes brasileiros, eles apostam em jovens que vêm de fora. É. Você vê aí os treinadores estrangeiros vindo, que ninguém nem conhece. O Abel no Palmeiras, né? Esse sucesso todo merecia. Mas é assim, também veio, num, ninguém sabia. É verdade. É verdade. Você tem razão. E essa questão dos técnicos, assim, por exemplo, você trabalhou com o Tite no Grêmio, não trabalhou? Sim. O que você acha dele aí no Flamengo? Você acha que tem boas chances de... Eu suspeito a falar, acho o Tite top. Top de treinador no mundo. Sabe? É que a gente... A nossa cultura é de crítica, cobrança. Esquece... A gente estava falando aqui, né? Dessas mídias sociais, de tudo. É muito mais fácil criticar a derrota do que exaltar os títulos que o cara já teve. Ah, não foi campeão do mundo com a seleção. Pô, mas ele não fez um trabalho ruim na seleção. De uma renovação, de boas campanhas, de classificações, de chegar com um time. Teve problemas, assim, principalmente assim, a nossa maior estrela sempre teve os problemas físicos, né? Contusão, ou chegou com contusão, ou se machucou durante a Copa, e é uma referência o Neymar, né? E aquela coisa do mata-mata, do detalhe do jogo ali, um lance que é fulminante para você não conquistar. Copa do Mundo é dificílima. Mas eu não considero o trabalho do Tite ruim na seleção. Não considero. Um cara que ganhou tudo que é título nos clubes que passou. Inclusive eu fui campeão com ele da Copa do Brasil. Sim. No Grêmio, no início de carreira dele. Já um cara muito estrategista, líder,
bons treinos, bons trabalhos, boas preleções, motivacional, tático. Cara, aí rótulo de retranqueiro, não vejo. Ele é um cara equilibrado, que precisa treinar o time também, um time que saiba marcar. Futebol não é só com a bola. Uhum. Momentos do jogo você tá sem a bola. Bom, eu gosto, acho ele muito bom treinador. Muito bom treinador e uma pessoa excelente. Um cara sério, correto? Um cara pra gestão de grupo aí. Olha o grupo do Flamengo, cara. Não é fácil não, cara. Você, jogadores com currículo, com história dentro do clube, você saber o momento não é o seu, o momento não é daquele. Então, não é fácil você ter essa gestão. É, e o Flamengo perdeu algumas referências, né, que seguravam bastante ali, né, o Diego Ribas, o Diego Alves, segurava assim que eu digo, faziam com que se reunia e segurava o vestiário, até o Felipe Luiz, dele. Exatamente. É, que aliás, baita jogador, né, Felipe? Tem tudo pra, né, se tornar um grande treinador, tá começando aí no sub-17 do Flamengo, né? É, e quando você foi dirigente? Como foi a passagem como dirigente? Porque começou com o Ronaldinho Gaúcho já. Valeu a experiência, valeu pro meu currículo, mas muito desgastante. Né? Eu peguei gestões de clubes que estavam num momento de turbulência. Um Flamengo com esse problema do Ronaldinho Gaúcho, com crise financeira, com diretoria, com problemas de relacionamento, com ano eleitoral, político. Você sabe que no Flamengo é muito maior. O Flamengo existe campanha política para o presidente. É carro de som fazendo campanha, é chapas várias. É uma guerra, é como a gente vê eleição aí de político. Presidência, né? Tipo, presidência. Então, assim, não foi fácil, problemas financeiros, problemas no elenco, de montagem de elenco. Eu chego já com o elenco praticamente montado pro campeonato. É isso daí que você tem. Depois de ter saído de Libertadores, de ter perdido o Campeonato Carioca em semifinal, de briga, de polêmica, não tinha diretor de futebol, tanto é que eu fui contratado, não tinha supervisor, não tinha um CEO, né? Era outra estrutura, né? Tinha só o Coutinho, né? Uhum. Filho do Cláudio Coutinho, que era o vice-presidente, né? Então, assim, não foi fácil. O treinador na época era o Joel Santana, né? Então, há muitos problemas ali de elenco, né? Elenco meio com problema, de indisciplina, muita indisciplina. Mas era do Ronaldinho ou era outro? De vários. Até a molecada teve problemas, né? A coisa foi noticiada, né? Então, o Diogo Maurício, lembra? Uhum. Capotou o carro chegando pro treino de manhã. Sim. Então, problemas, né? Jogadores com vida. Eu não sou babá de ninguém, eu fui atleta profissional, mas você tem que ter uma conduta profissional também. Sim. Fora do campo. Né? Cada um sabe o que faz a sua vida, mas você tem uma profissão que você depende do seu corpo. É. Então, se você não se cuidar, você vai afetar o clube, o profissional, o elenco. Ah, não, cada jogador faz o que quer. Eu vejo muito essa fala. Eu não me meto na vida particular. Pô, peraí, até certo ponto. Porque a vida particular dele vai influenciar para todo um conjunto. Sim, e afeta o seu trabalho, né, claro. Então, assim, é meio baboseira falar isso e tal. Não, eu como diretor do clube, eu tinha que me preocupar, sim. Com o extracampo dos jogadores. E isso me deu muito problema, Muito cabelo branco, muitas noites mal dormidas. E outra coisa, não é a minha área. A minha área é o campo. É o coordenador técnico, que tem essa função agora. O próprio técnico, não? O treinador, comissão técnica, é diferente. A minha função era, eu era o diretor de futebol. Então era o do escritório. Não gravatada. Eu ia lá na beira do campo, tava ali tudo, mas, porra, eu não participava ali na hora da comissão técnica.
né? Eu não participava, eu participava, o treinador me dizia as carências e eu, junto com o departamento de análise de desempenho, ia buscar um jogador que o clube tivesse condições de comprar naquela época. Uhum. Que não tinha. Não tinha. Então, não tinha. É. Então, duro. O trabalho era bem reduzido, duro, né? Duro assim, pra você conseguir sentido. Acertar num jogador. É um jogador que se destacou no campeonato estadual. É um jogador que tá na Série B ali, que pô, tem um potencial. Porque grana pra contratar não tinha. Não tinha. Pelo contrário, tinha dívida. Tanto é que o Ronaldinho sai ainda botando o clube na justiça. Sim. Porque devia o direito de imagem dele. Mas, ao mesmo tempo, ele não vai para uma viagem que ele está relacionado. Está todo mundo no aeroporto esperando e ele não aparece para a viagem. E não foi liberado por ninguém. Pelo treinador, por mim, pela presidente. Então, muitas polêmicas, muitos problemas, né? Desgaste muito grande do maior ídolo do time no momento. Fora outro, né? O Adriano retorna para tentar fazer uma recuperação, para tentar se recuperar e jogar, mas ainda muito aquém disso. Mas a torcida, o Adriano, eu também adoro o Adriano, acho ele uma pessoa maravilhosa. É, mas assim, ali eu tenho que ser o diretor, tenho que, com a comissão técnica, tá bem fisicamente para voltar a jogar? Não tava, tava com, ainda com o tendão ali. Muito abaixo. Só que assim, o Adriano treinava. Ele achava que no final de semana já ia pro jogo, mas não tinha condição. E a torcida gritava: ô, imperador, voltou. Porque, pô, é o ídolo. E eu entendo. Uhum. Mas nós temos que ser profissionais e entender que o cara não tinha. Se ele vai, se ele é ruim pra ele e pra gente, que colocou o cara totalmente fora da preparação adequada pra um jogo de campeonato brasileiro. Só que como é que você vai trabalhar a mente de um cara que tem os problemas dele também, né? Fora, uhum. Emocionais, e que você vê, quer ajudar, porque também é um cara maravilhoso. Então, eu que tava no meio disso tudo. Caraca, que fã, né? Não é fácil. Aí é ano eleitoral, a chapa lá, os presidentes querendo invadir treino na Gávea, não traz o treino pra Gávea. Pô, a gente vai jogar um Fla-Flu e os caras querendo fazer campanha política na hora do treino. Pica. Ah, muito difícil. É reunião de diretoria, os caras brigando na reunião, saindo no tapa. Cara, foi duro, foi muito. Tudo. Hoje acho que seria muito mais tranquilo pra mim. Será? Assim, ah, não, pela grana sim, mas o clima político continua merda. Mas assim, tu tá no CT, tá longe. Não, influencia, Zé. Influencia. Influencia. Não tanto quanto na sua época, talvez, mas influencia. Pô. Influencia se o time não ganhar no campo ali, ah, aí sim. O cara da oposição vai usar contra o presidente. Sim, sim. Entendeu? Uhum. Eu tô falando pro meu dia a dia de trabalho, com meus jogadores, com a minha comissão técnica, com os meus funcionários do departamento de futebol. Hoje o Flamengo está muito melhor ajustado, adaptado, estruturado e separado disso tudo. É, mas você vê, por exemplo, o BAP, né, saiu uma notícia, não sei se é verdade, tô até para trazer um VP aqui do Flamengo, né, em breve, de repente, ele vem. O BAP, saiu essa matéria de que o BAP é quem tá, quem aprova ou reprova contratações no Flamengo hoje em dia, porque ele é presidente do Conselho Deliberativo, se eu não me engano é isso, posso estar enganado, o Laurente pode me corrigir aí, que ele tá na live. E ele quer ser candidato a presidente. Então ele pode travar, porque ele sabe que na diretoria tem o Dunche, que também é visto como um possível candidato a presidente, já que o Rodolfo Landim não pode se reeleger. E se ele quiser, ele trava as contratações ali pela grana, cara. Sim, então... sim, mas assim, é uma coisa administrativa e política. Para o time aqui, olha, eu pedi a contratação. O fulano de tal não autorizou. As renovações estoura neles, se for verdade. Se for o que verdade, você está falando, uhum. O Landim pode muito bem falar assim: ó, tínhamos. É diferente daquela época. Não tinha dinheiro, não tinha liderança, sim. Não tinha estrutura para trabalho, sim. E não tinha o resultado dentro do campo, que isso afeta muito a oposição crescer. E como é que pra você foi a saída do Ronaldinho? Foi muito tumultuada, né? Porque teve o jogo que ele não foi, depois nesse jogo, se eu não me engano... Não, cara, pra mim foi um alívio. Fala. Foi um alívio pra mim. É. Foi um alívio, porque ele não queria mais. O Flamengo também... O Flamengo não. A gestão daquela época, a diretoria daquela época, também estava em débito com ele,
financeiro, de não estar cumprindo o que acertou com ele. Não foi a minha época, eu não estava lá. Sim. Eu não mexia com isso, mas não cumpria financeiramente o que tinha que pagar por mês pro cara. Tá no direito dele também de não estar satisfeito, mas ele também profissionalmente não estava com a conduta de atleta. Uhum. Isso era noticiado aí. É. Né? Saía no jornal, as fotos na noite, em tudo. E não cumprindo os horários profissionais de trabalho, aí afetando o meu trabalho e da comissão técnica. Então, isso sim, era difícil. Eu vou cobrar do cara, eu cobro do cara. Mas ao mesmo tempo o cara... Ah, mas o Flamengo também não tá me pagando. Putz. Aí eu tenho que falar assim, não, tudo bem, você tá certo nisso. Mas, cara, então vai lá e fala que você não quer mais. Agora, se você quer continuar aqui, mas você quer fazer do seu jeito, chega a hora que você quiser, treinar a hora que você quiser, viajar a hora que você quiser. Aí você tá entrando na minha área de gestão e de organização de um departamento, tá, que é o futebol. Claro. Você tem todo o direito de chegar lá e falar assim, ó, se não me pagar, se não sei o quê, se eu tô fora. E você tem um poder de... Você é o Ronaldinho, pô. Chega lá e fala na imprensa, tudo, é por isso, isso. Pronto. Mas assim, não é fácil pra você que tá no meio desse conflito. Sim. Né? Porque eu respondo também à diretoria. Pô, então tu cobrava o cara te dava essa resposta, você não tinha muito... Então, assim... Caraca. E é a referência, exemplo, os garotos, muitos seguiam. Assim, passou, mas foi, teve vários momentos, treinos, que, pô, o treino demorando de começar, por quê? Porque o Ronaldinho não chegou. O próprio treinador tinha que falar, mas quem tá aqui vai pro treino. Precisou eu chegar lá e falar isso. Ó... Tem multa, tem estatuto, chegar atrasado, tem tudo. O restante tem que ir pro treino, pô. Mas se a própria comissão fica, não, vamos esperar e tal. Muito dependente de... Na minha mente, nenhum jogador, pode ser maior do que o clube. O clube de futebol, a marca o clube de futebol, tá acima de todos. Um clube não pode, um clube, uma seleção, não pode ficar à mercê de um jogador, porque ele é a grande estrela, porque ele é o melhor jogador, porque ele resolve tudo. Mas assim, fazer o que quiser, mandar num clube, ditar o ritmo, não pode. Porra, caraca, e olha que eu tinha trabalhei no Flamengo até 2011, né? Então eu peguei essa época do Ronaldinho, eu tava ainda na lua de mel, né? Aí nisso, mas né, depois... foi maravilhoso, não, cracaço de bola, pra mim assim, cara. E você jogou com ele, né? Começando no Grêmio, não, eu adoro o Ronaldinho, assim, a gente não teve briga, assim, não teve uma briga dele me desrespeitar, eu desrespeitar ele, não, teve conversas, olho no olho, de duas pessoas tentando buscar um consenso e uma coisa pra resolver os problemas, porque eu precisava dele, ele era o craque do nosso time. Ele querendo, o Flamengo podia brigar pelo título. Como depois ele não campeão, querendo, né? A gente podia brigar pra não cair. Foi a minha fala pro elenco. É verdade. Então, assim, adoro o cara. Gosto dele. Um cara legal, um coração maneiro ali. Todo mundo gosta do Ronaldinho. Mas naquela época ele tava com a mente totalmente fora do contexto de profissionalismo. E eu falei isso pra ele, sabe? Não tô, não tô aqui trairário. Não, falei isso com ele, conversei com ele. Entendeu? Então, assim, tanto é que depois ele foi pro Atlético e se firmou um pouquinho ali, com o Kalil. É isso. Com jogadores ali, tudo. E o Atlético tinha um time bom, pô, foi campeão de Libertadores, arrebentou. E ele foi bem pra caramba. Mas no final já tava meio que destoando, rapidinho saiu. Aí já foi pros rolês aleatórios. Então, assim. E pegou de surpresa vocês também, né? A ida dele pro Atlético. Não. Não? Não. Foi surpresa ser muito rápido, porque assim, tinha uma enquete, todo mundo não aceitava a conduta dele. Eu lembro que fizeram muitas torcidas, pô, era o Ronaldinho, hein? Cara, pra mim, assim, um dos maiores da história. Se o Ronaldinho tivesse a sequência que ele teve no Barcelona, com uma conduta, não precisa ser um Messi, um Cristiano Ronaldo, assim, mas... Uma conduta assim... Esse cara... Ele seria aí... Nível de Maradona... Encostando... Atrás do Pelé, só. Porque inclusive ganhou, né? A Copa do Mundo.
Ganhou a Copa do Mundo. Cara, o cara jogava demais. Ronaldinho, cara, fazia coisas com a bola e objetivo, né? É. Tu tava no Grêmio quando ele deu aquele drible no Dunga? Não, foi no estadual. Foi no estadual, né? É. Mas você pegou o Ronaldinho assim, eu cheguei pro chegando no auge, de 2000, né? Isso aí foi no de 99. Caraca, como é que foi jogar do lado dele, cara? Não, absurdo, absurdo. O cara que... Ele quando pegava uma bola no meio campo e arrancava ali, intermediária pra... Cara, tinha que ser uns três dando nele, mas ele não caía não, hein? E ele já era fortinho nessa época, forte, depois ele ficou mais ainda, né? Forte. Caraca. Drible em velocidade, driblava parado, driblava em velocidade, por esquerda, direita. Acho que o fundamento que ele não era muito bom era cabeceio. E não é baixo, né? E ele não era baixo. Não era o forte dele, bola. Porque também ele batia as bolas paradas todas. Escanteio, falta, tá? É. Botava a bola onde queria, visão de jogo, velocidade de raciocínio. Muito, muito técnico, habilidoso. Aquela bola que o Marcelo falou que na seleção ele falou: dá e não olha pra trás, dá pra mim e passa. Não olha pra trás. Viu ele falando desse lance no Charla ali? Ah, incrível, hein? Aí ele, porra, não é assim não, dá crack, e passa. Crack, e ele passa. Craque, né? Craque. Eu joguei com muitos bons jogadores, mas assim, fora de série. Porra. É mesmo, Zinho, tu jogou... E eles também jogaram com você, né, cara? Porra, tá maluco. Ajudei eles a brilharem. Cara, tem muita coisa pra falar e eu vou ter que marcar uma segunda resenha com você. Porra, 3 horas de foi o podcast mais longo que eu já participei. Mas eu duvido que não tenha sido um dos mais divertidos também. 3 horas, a gente falou muitas polêmicas, muita coisa, mas vamos marcar uma agora mais suave. Não vai dar muito like, muita coisa, mas a gente vai falar coisas mais suaves. Vamos fazer no teu museu, pô. Pronto, quero mostrar que aí a gente história. Vai de clube a clube no museu. Isso. Entendeu? Vai falando de clube a clube, conquistas. Ah, mas eu peguei leve, pô. Eu não falei do Cuca, da tua saída do Flamengo, que também foi uma questão curiosa. Olha aqui quanta coisa que eu tinha anotado. Pô, tu podia ficar o dia todo comigo aqui. É, é porque também 94 me fascina, cara. Pô, tá maluco aí. Mas falando de Flamengo, seleção, duas seleções, então. Pois é. Aí nos outros a gente vai falar dos outros clubes que eu joguei. Palmeiras. Pra pessoa não ficar com ciúme. É, não, senão vou falar que o BarbaCast é o Podflá. Zinho, muito obrigado, cara. Parceiro, foi obrigado uma aí. Honra obrigado, gigantesca obrigado. Ter você aqui no meu estúdio, aqui na minha casa. E, enfim, só posso te agradecer por tudo aí. Obrigado pela oportunidade de conversar com Tamo a gente. Tamo junto, parceiro. Vamos fazer outro. Vamos fazer. Rapaziada, obrigado a todos vocês que ficaram esse tempo todo com a gente. Espero que vocês curtam os cortes. Todos são aqui também. Tem bastante polêmica. De repente, quem voltar pode falar o nome do jornalista, ou então vai estar na capinha, não sei. Quem faz a capa é ele, ózinho. Se qualquer coisa, fala com ele, viu? Se eu pega não falei pra... nada. Só falei a verdade, o que aconteceu. Concordo com você. Muito obrigado a todos, uma boa tarde. É nóis, tamo junto e eu fui. Deixa eu finalizar aqui também.